Good morning, everyone. Do you hear me well? Okay, I really would like to welcome you all here today. It's a pleasure to have you all again to join us to this great debate we are having today of Brazil Forum. As an organizer, I say thank you. So, as I said yesterday, it's really important for us to keep the neutrality and a transparent debate. And that's it. I hope you all enjoy, and we hope to count on you to also share your ideas and opinions. And it's with a great pleasure here today that I invite at this stage to give the welcoming open in name of Oxford University, Professor Emily Jones. She's an economist, director of program of economic program and global governance at the University of Oxford, and Professor Tim Power that is with us with a great pleasure, a great speaker for us for the third time with a great honor. And he's a political scientist, director of the programs at Brazilian students, the program of Brazilian students in the University of Oxford. Please join me and welcome to the stage here. Great, thank you very much. And it's a real pleasure to welcome you to the Blavatnik School of Government, where we're absolutely delighted that you're here today. So I'm Emily Jones, I'm an associate professor here at the school. And I wanted to sort of spend a few moments just explaining what the school does, what we're here for, and why it's so important for us to hold events like this. So our school has a very simple but very important mission, namely to improve the quality of government worldwide and to make sure our public policy really delivers for citizens. And I know this is your mission here today as you reflect on Brazil's constitution 30 years on. And it's an important time, I think, for all of us who work in public policy. If you think of some of the pressing challenges we face around the world, whether that's plastics in our oceans, okay, whether that's inequality and social deprivation, whether it's the future of jobs in a context of automation, with all the machines, where are the jobs of the future going to come from? Or here in the UK, most pressingly, what are we going to do vis-a-vis Brexit, right, our relations with the European Union? And one thing all of these challenges have in common is the need for governments to come together to address them. And yet, and this is what I wanted to just sort of reflect on a little bit, at the moment we have a really low trust in government and in our public institutions. Okay, that's the true of the UK, of many OECD countries, and I know it's true as well of Brazil. Okay, so we have a challenge where we need public institutions to address these big issues, and yet our citizens don't trust these institutions, and often for very good reasons. So actually the task before us, and just to say as well, it's not only the institutions of government, but also big business. Okay, so the barometers and the survey data we have suggest that citizens don't trust big business, they don't trust the media. So actually this goes further than the sort of traditional institutions of government that we think about. So the task before us is a deep and profound one, I think, for all of us working in public policy. If we're going to tackle those big challenges, we need to restore citizens' confidence and trust in our public institutions and rebuild that social contract between citizens and those that represent them. And that's why your discussions here today are so important. And it's a particular pleasure for me to welcome you here, because my first job after my master's degree was in Brasilia, working for a year with the UK government. And so I learned a little bit that year about Brazil. The diversity of the country sticks with me, as does many of the sort of fragmentation and inequality and challenges that I know you face. And at that time, it was a spirit of huge optimism, as President Lula was just elected. So it's a sort of interesting moment for me to hear from you where you're at so many years on. So just a few reflections on the school. You're here today in our School of Government. And I'll just say a few words about what we teach in this building, the research that we do, and also a few comments about the building itself. So we're the UK's first School of Government. We're very new. We were created in 2010 and took our first student in 2012. And what we're trying to do here through our teaching is to teach current and future public leaders, particularly through our Masters in Public Policy, to engage in deep research that actually answers a lot of the questions that governments want answers to, okay, to some of those public policy challenges, and to convene leaders, experts,
people from different communities to have conversations about how to improve public policy. So very much the spirit of today's event. And I wanted to also note and thank the Oxford Brazilian Society, the LSE Brazilian Society, Le Mans Foundation, and many others who've made this event possible. It's with your support that these conversations that are so important can happen. So a couple of things then just on our teaching, and so you understand the spirit of it. Our flagship program is the Masters of Public Policy. So each year we bring about 120 students here from many different countries. So far, since 2012, I have the numbers here, we've had students from 110 different countries and territories. And this year, I think there are 54 countries, if I'm not mistaken, represented. And people come in with quite a lot of experience into our classroom. So it's as much a chance for them to learn from each other as it is for them to learn from academics. And we're really delighted to have had many Brazilian students, again, with support of different foundations, including Le Mans. So it's really wonderful that we've had so many people here. The course is a one-year course and a real mixture of lectures, case studies, and seminars. But one thing for me stands out in our course, and that's the emphasis in the very first term on the foundations module, which is really applied ethics. Okay, it's really to help our students to develop their own moral compass, with the idea that when you're in a position of leadership, you face many, many challenging situations. How do you navigate your way through them? So to bring our students right from the day one when they enter our classroom to really think about the role of morality and ethics in their work in public service. A couple of notes on our research programs. We have a very vibrant research community, and on our first floor you can see many of the posters of our different groups. My own group, we've been very, very grateful to have the insights and wisdom of many Brazilian scholars over the years through the Oxford Princeton Global Leaders Fellowship Program. And I've had the privilege and pleasure of working with people on issues with Brazilian scholars on issues of migration, the independence of central banks, the ethics of migration, and many other issues. And then a new research program that I just wanted to draw your attention to, which is really seeking to address this question of trust and integrity in public institutions. And I can see my colleague Anna sitting there, who's working with that program. And so our Building Integrity program is a very new research program, and it's really asking how is it that governments can restore the confidence and trust of citizens? And how do we build, importantly, those characteristics into our institutions of government? So I know Anna and colleagues are working at the moment on a survey in Brazil, which is really seeking to understand citizens' trust and what are those attributes? What is it that citizens want, and how can Brazil restore confidence and trust in institutions, and hopefully to share some of that with other countries around the world as well. So please do talk to her if you'd like to know more. A couple of words just on our building. So the building was specifically designed to support the school's mission of promoting better government. And it was an internationally renowned architectural firm called Herzog & de Meuron who built it for us. But I think importantly, the idea was to have a building that inspires excellence. Okay, that's of phenomenal quality and inspires us all to aspire to great things and to hold ourselves to very high standards. And just the type of the building space, the description, the request to the architects was to build a space that brings us together as a community. Okay, so it's very light and airy, and it's a place where we can have dialogues such as this. And just to say as well, the sustainability of the building was really important. So there's natural light and air pretty much throughout. There's not too much natural light here, but if you go up, you'll see a lot. Hopefully you get lots of natural air. We won't. We'll make sure the air flows today on such a nice, lovely spring morning. To make it accessible, so the building exceeds the accessibility requirements. It's very accessible for wheelchair users and others. And then the sustainability feature, energy efficiency was really important. So this building is designed to consume 49% less energy than existing buildings in the UK of comparable use, so sort of half the energy, partly derived from our photovoltaic cells on the roof, and also rainwater harvesting. If you see discolored water in the toilets, it's for a reason. So it's a building that we hope inspires us to great things, and I hope as you convene in here today, it will inspire you to great things. Okay, because it's quite easy to sit in a bubble in Oxford
far removed from everything. But actually, what we're here to do is really important. And I really hope that the conversation that you have today will lead to those impactful, so lead to a diagnosis of what are the problems facing Brazil today and your institutions, really understanding the roots of those problems, but perhaps more importantly, coming up with tangible solutions and steps forward to rebuild the trust of citizens in your public institutions. So without further words from me, huge welcome to the Blavatnik School of Government, and we hope you have a fabulous and insightful day. Thank you. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Timothy Power, sou diretor do Programa de Estudos Brasileiros do Centro de Estudos Latino-Americanos aqui da Universidade. Sou fellow de St. Anthony's College e colega da professora Emily no Social Science Division da Universidade. Ao lado da professora Emily e do Blavatnik, eu queria estender as boas-vindas para todos vocês. O tempo em Oxford é sempre assim. Sol 23 graus. Então, eu convido vocês a passar o dia inteiro num auditório subterrâneo comigo, tá? No nosso programa de estudos brasileiros, nós temos apoio pelo governo brasileiro, pela CAPES. A gente recebe um professor, professor Rio Branco, de Relações Internacionais, todo ano. A gente tem um programa de visitantes financiados pelo CNPq, pela CAPES, e um programa de bolsistas sanduíche pela CAPES e também pelas FAPES, FAPMIG, FAPESP, etc., que passam tempo aqui com a gente. E a gente todo ano tem um evento bem menor que esse, mas evento sobre democracia brasileira. Nos próximos 3 anos, eu vou assumir um cargo de direção na universidade e eu vou ser substituído, por coincidência, por uma pessoa que foi organizadora desse evento no passado, que é nossa amiga Andresa Arusca, que vai ser a diretora interina do Programa de Estudos Brasileiros da Universidade a partir de outubro. Eu não sou a presidenta Dilma, ela falou 2 horas sem nenhuma anotação. Eu vou falar 3 minutos e preciso disso aqui para não esquecer meus comentários. Mas eu queria lembrar o que a gente falou aqui ano passado, né? Que no Brasil Forum, as pessoas estão no Brasil e não estão no Brasil. Ontem eu percebi várias vezes que os palestrantes diziam aqui, nesse país, Inglaterra, ou aqui no Brasil... Nós não estamos no Brasil, mas estamos no Brasil, porque o debate aqui é um debate brasileiro, mas é um debate no Brasil Forum sempre de respeito, de inclusão, de pluralismo, de espírito democrático, que é uma coisa que não deve ficar restringido à LSE e à Oxford, mas deve voltar com vocês para o Brasil, né? Porque o momento de polarização pode ficar ainda mais agravado nesse ano eleitoral. Coisa que a gente não mencionou ontem, a presidenta Dilma falou que seria muito difícil no Brasil reconstituir um centro democrático. Né? Eu discordo um pouco com essa afirmação, porque às vezes eu acho que é possível construir uma frente democrática em contra de propostas não democráticas. E sem citar nomes, existe a possibilidade, mais tarde neste ano, de chegarmos ao segundo turno com um candidato que... cujas posições, ao meu ver, não são compatíveis com o preâmbulo da Constituição de 88, que vai cumprir 30 anos este ano. E espero que esse candidato, se chegar ao segundo turno, seria capaz de unir a plateia de cima da LSE com a plateia de baixo da LSE, em torno de uma frente democrática. E espero que vocês estão a par desse desafio. Esse é meu comentário político do dia, não vou citar nomes, porque seguidores dessa pessoa dominam a internet e não quero morrer de trolling. Mas, para concluir, eu quero agradecer o trabalho e o suor dos organizadores que tanto trabalham para convidar, organizar esses maravilhosos palestrantes que a gente recebe tanto na LSE como em Oxford. Eu queria dar os parabéns a todos vocês de novo e desejo a vocês um excelente segundo dia do Brasil Forum. Muito obrigado.
Bom, eu volto aqui ao falar português. Eu tenho alguns anúncios importantes a dizer. Queria dizer que aqui é proibido comer e tomar café em xícara aberta. Então, só garrafas mesmo são permitidas. Queria também informar que, por favor, ponham o celular de vocês no silencioso para não atrapalhar os debates. Temos banheiro nesse andar térreo, mas eu já me informo melhor e passo aqui para vocês. Eu queria dizer, complementar o Tim, que falou da LSE de Oxford, esse ano, eu concordo que temos que levar para o Brasil, mas esse ano também temos a ajuda de muitos outros institutos, alunos de outras universidades, porque acabou atraindo muita gente. Então, eu queria dizer que a King's nos ajuda muito, a UCL, a London Business School. Então, cada vez mais a gente está contribuindo para um debate mais aberto, chamando novas instituições em prol de um Brasil melhor, mais democrático, mais justo, e é isso aí. Eu queria novamente agradecer a organização, a vocês, aos nossos parceiros que aqui nos ajudaram, que sem eles nada disso seria possível. Estamos transmitindo ao vivo no nosso canal do Facebook e do YouTube, e a nossa hashtag é #BRForum2018. Então, usem para cada vez mais as pessoas conhecerem o nosso trabalho. Sem mais delongas, é uma honra que eu chamo aqui ao palco para falar da nossa primeira mesa, um assunto de extrema importância, que também celebra um aniversário, não só os 30 anos, também entra na casa dos 30, mas 130 anos da assinatura da Lei Áurea. E é com uma honra que eu chamo ao palco Talíria Petroni, vereadora de Niterói, pelo Rio de Janeiro. Niterói pelo PSOL. pelo Rio de Janeiro. Do estado do Rio de Janeiro. E que se junta a ela o Silvio de Almeida, que é professor de Direito nas universidades Mackenzie, São Paulo e São Judas, e diretor do Instituto Luiz Gama. E para mediar essa mesa. Para mediar essa mesa, nossa convidada especial, com muita honra, Catuxa Bento, que se junta aqui. Ela é estudante da Universidade de Leeds. Uma salva de palmas para Catuxa, que aceitou o nosso convite. Obrigada, boa sorte. Olá a todos, bom dia. Bom dia. Antes de mais nada, a gente normalmente, quando faz conferências, e de uma forma muito, muito natural, porque a gente naturalizou essas formas de chamar ancestralidade para as nossas conversas, citando autores, né, clássicos e tudo mais, eu vou fazer igual e vou chamar ancestralidade e pedir licença para os meus mais velhos e mais novos para a gente poder trocar aqui conhecimento e poder crescer um pouco mais através desse encontro de saberes que se forma agora. Eu também agradeço o Brasil Fórum por organizar essa mesa, que é um tema urgente, sempre vai ser, até que a gente consiga encontrar algum meio termo para o tema de Lei Áurea. Eu vou fazer uma breve introdução sobre o tema e depois a gente vai ter 20 minutos de fala para cada membro da mesa e espero que o debate com vocês por 40 minutos seja bastante produtivo e que a gente, enfim, consiga fazer essa troca acontecer. Bom, o tema da mesa, que é uma provocação, 130 anos de Lei Áurea, houve abolição, é muito relevante para que a gente pense sobre o que é o vocabulário que a gente aprendeu através dos anos, não só a partir na escola e tudo mais, mas até mesmo no imaginário social, o que significa falar que os escravos foram libertos, né? O que significa dizer, usar palavras, essas palavras-chave, abolir a liberdade de pessoas escravas. Então, eu vou só chamar a atenção que não falemos pessoas escravas, e sim escravizadas, porque o processo de liberação e o processo de resistência do povo negro no Brasil acontece desde que o povo negro no Brasil está no Brasil, e não a partir de 1888, quando a gente começa a contar a história do movimento negro brasileiro. Tá? Então, é um processo histórico que a gente precisa equilibrar e equacionar aqui nessa narrativa. A outra questão dessa narrativa é
Como são pessoas escravizadas e não escravos, esse processo de liberação acontece muito antes. Porque ele acontece através dos tambores, ele acontece através da arte, através da fé. Essa mesma arte que foi e é exposta em lugares suntuosos, como museus europeus, como que a gente tem aqui nesse país também. E esse tipo de processo de liberação, ele acontece de formas também que não são materiais, que elas são, né, como eu falei, da fé, do tambor, da música e do nosso movimento corporal também, que se dá esse processo de liberação que a gente teve que fazer. Um desses exemplos é a Revolta dos Malês, que eu não sei se todos estão familiarizados com essa revolta, mas a importância de termos pessoas muçulmanas fazendo a estratégia dessa revolta foi chave para que soubéssemos desenvolver, enfim, escritas ou sinais ou símbolos secretos para que essa revolta pudesse ser organizada. Por isso que eu também coloco a questão da fé. Ela sempre está, de uma forma muito importante, um elemento importante na liberação das pessoas negras. Para finalizar e não me alongar nessa minha introdução, eu também gostaria de questionar o que Charles Mills, que é um filósofo negro norte-americano, questionou há alguns anos atrás sobre a falácia do contrato social que a gente diz que houve e que há entre pessoas e grupos que se organizam para fazer uma sociedade justa, né? Para que exista um acordo social. Esse contrato social é fundamental, é visto pelos filósofos tradicionais e também está na narrativa do que significa uma sociedade, que ele existe e que ele está e é parte de todos os membros daquela sociedade. Pois bem, Charles Mills diz para nós que, bom, não, na verdade existia um contrato racial. Por quê? Esse contrato, ele foi estabelecido a partir de pessoas que foram consideradas membro daquela sociedade. Então, se historicamente nós estamos desumanizando a figura do negro indígena no Brasil, se estamos inferiorizando, criminalizando e marginalizando, então esse contrato social não existiu exatamente com todos os membros da sociedade, porque os membros da sociedade não eram considerados membros da sociedade, eles eram desumanizados, tá? Então, se você começa a entender que esse contrato racial nos permite entender sociedade brasileira hoje, a gente vai conseguir entender por que essa narrativa colonial ainda faz sentido em todas as estruturas de modus operandi, né? Então, a gente ontem falou sobre, pois estamos com acesso a água, luz e internet. Que bom, que maravilha. Mas esse contrato racial não permite que ter acesso à água, a gente deixe de morrer, não é? E ter acesso à eletricidade, a gente ainda está num déficit de acesso à educação muito básico para ascensão e liberação, de fato, deste povo racializado. Ok? Então, essa introdução é importante porque, desde a escravidão, por que a gente fala de morte de Marielle? Porque o discurso continua o mesmo. Esse contrato racial, esse contrato que nunca existiu, social na sociedade brasileira, continua com as falhas do colonialismo. E esses grilhões continuam sendo arrastados pelas mesmas pessoas, que são as pessoas negras e indígenas, e à custa deste sangue, continuamos a fazer contratos políticos de mediação ou de projetos sociais que, infelizmente, não estão conseguindo chegar aos pés do que significaria um possível contrato social na sociedade. Então, em nome disso, eu abro aqui a fala para o professor Silvio. Dispensa apresentações, a minha companheira já apresentou, e agradeço a tua presença aqui. Prazer é todo meu. Bom, em primeiro lugar, um bom dia a todas, bom dia a todos. Quero primeiro externar minha alegria, minha satisfação por fazer parte desse momento tão importante. Quero agradecer as organizadoras, aos organizadores desse evento, pelo convite, pelo carinho, pelo cuidado que tem tido com todos nós aqui. Bom, eu acho que é motivo de reflexão o fato de que nós estamos, ao mesmo tempo
e neste mesmo local falando de dois temas que aparentemente são tão diferentes, né? Que é, enfim, são os 30 anos da Constituição Federal do Brasil e os 130 anos da abolição da escravidão também no Brasil. Pois bem, é curioso notar essa coincidência, porque tanto a Constituição de 88 como a abolição da escravidão tem uma relação direta com o que nós estamos vivendo no Brasil hoje, que é a crise, né? A Constituição nada mais é do que um pacto, né, em que diversas forças da sociedade tentam superar 21 anos de ditadura militar, estabelecendo um programa para a construção de um Brasil para o futuro. Então, a Constituição, portanto, ela é uma espécie de documento que sinaliza e que tenta formalizar o fim de uma crise político-institucional, enfim, que o que nós vivemos no Brasil durante os anos da ditadura. E, da mesma maneira, a abolição, ela também é o capítulo final de uma crise que é econômica, política, institucional, que acaba com a derrocada do Império e também que é o resultado do fato de que o Brasil acordou no meio da Revolução Industrial, né? Então, é importante verificar como nós voltamos a discutir tanto a Constituição e o que acontece na Constituição nesse momento de crise no Brasil, em que a Constituição ela passa a ser questionada, ou a Constituição, nas suas bases fundamentais, ela é objeto de uma série de questionamentos. E também nós colocamos nesse mesmo patamar uma discussão, a escravidão ela passa a ser rediscutida no Brasil. Né? Vários intelectuais, eu sei que a fala, eu ouvi muito isso ontem, enfim, tenho ouvido no Brasil, sobre como o Brasil não superou a escravidão, não superou, pelo menos, aquilo que a escravidão traz de central, de fundamental, que é a questão da desigualdade. Então, eu vi que todas as falas ontem tratavam da questão da desigualdade como sendo um problema crônico no Brasil, um problema estrutural. E muitos fazem a leitura de que a incapacidade do Brasil superar a escravidão é o motivo principal da manutenção da desigualdade e nossa dificuldade de superá-la. Pois bem, senhoras e senhores, é a partir desse ponto, então, que eu inicio aqui uma rápida exposição. Eu quero fazer uma relação entre escravidão e o legado do racismo, e falo tanto escravidão como racismo na chave da desigualdade. Portanto, ao falar de desigualdade, nós estamos tratando escravidão e racismo como problemas da economia política. Esse ponto é fundamental para nós. Racismo e escravidão não são coisa de preto, né? Racismo e escravidão são questões centrais para se entender a formação econômica do Brasil. Falo do Brasil porque nossa discussão é Brasil, mas temos que entender também escravidão e racismo como um problema também deste país, eu falo deste país, não é o Brasil, deste país em que nós estamos nesse exato momento. Portanto, entender a formação econômica das sociedades capitalistas, de uma maneira geral, entender a formação dos estados capitalistas, é entender como se deu a dinâmica, né, de escravidão e também a construção das desigualdades a partir da formação de identidades ou de subjetividades racializadas. Então, esse é um ponto central. Então, vejo que eu coloco essa questão, primeiro, falando que o racismo é um problema de economia política e que deve interessar a todos nós que estamos discutindo desigualdade, olhando para a história do Brasil. Né? Certamente que os especialistas na história do Brasil ou no pensamento social brasileiro sabem que todos os grandes autores e autoras do chamado pensamento social brasileiro colocam a escravidão como um ponto de análise fundamental. Entender tanto a formação do Estado como a formação econômica do Brasil, e isso eu digo desde os primórdios. Quero agora citar dois nomes, né, do século XIX que pensaram o problema da escravidão tentando responder duas questões que o pensamento social brasileiro colocava como centrais. A primeira, com o fim da escravidão e com o fim do Império, o que seria do Brasil? Né? Ou seja, que tipo de Estado o Brasil poderia formar, como o Brasil poderia, dadas as suas divisões, constituir uma nação? E segundo, qual seria a posição do Brasil no conceito das economias do capitalismo
internacional. Ou seja, essas duas questões, pensamento, formação social do Brasil, formação econômica brasileira, tem a questão da escravidão como um problema analítico fundamental. E vejam, dois nomes do século XIX, eu dou um curso, né, sobre história da escravidão e racismo estrutural, e o primeiro autor, quando eu falo do pensamento econômico, é um autor negro, né, do século XIX, dos maiores intelectuais do século XIX, e que dá nome, né, inclusive, a vias importantes de São Paulo e do Rio de Janeiro, mas que é pouquíssimo estudado. E este ano completa-se também o aniversário, né, ou seja, enfim, a lembrança da sua morte, que é André Rebouças. A gente fala muito pouco de André Rebouças. E outro autor também, século XIX, José Bonifácio, né? Precisamos lembrar desses dois autores, são os autores fundadores do chamado pensamento social brasileiro, e que colocaram o problema da escravidão e da sua superação, enfim, como problemas centrais para a construção do futuro do país. Pois bem, senhoras e senhores, então, como eu já disse, escravidão não é um problema que concerne apenas aos negros e negras do Brasil. Outro ponto é sobre as leituras sobre a escravidão. Esse ponto é importante também. Há duas grandes leituras sobre o significado e sobre o legado da escravidão. Eu já, desde o início, já quero adiantar que eu me filio à segunda, né? E é uma questão bastante polêmica. Alguns autores vão dizer o seguinte: o racismo e a desigualdade que é justificada, que é naturalizada pelo racismo no Brasil, é o resultado de uma sociedade que não conseguiu se modernizar. Geralmente, o liberalismo faz esse discurso dizendo o seguinte: o problema do racismo no Brasil é uma incapacidade do Brasil de se colocar no interior da modernidade. Faltaria o Brasil, agora usando uma expressão que é do Florestan Fernandes, já da sua primeira fase, né? Ou seja, o Brasil não conseguiu formar uma ordem social competitiva, baseado nos grandes princípios do liberalismo, na impessoalidade, na igualdade formal, e, portanto, a escravidão é um passado que não passa. Essa interpretação, ela foi, de alguma maneira, retomada pela obra do Jessé Souza, né? Quando ele também fala sobre como o Brasil ainda, diante da maneira com que trata trabalhadores, minorias, de uma maneira geral, permanece, a violência no Brasil é uma herança da escravidão. Agora, existe uma outra leitura, essa leitura eu acho mais sofisticada e ela me dá a possibilidade de entrar na segunda parte da minha exposição, que é a leitura que vai dizer o seguinte: olha, não há dúvida de que o Brasil ele ainda carrega consigo certas heranças da escravidão. Não há dúvida disso. Ou seja, o Brasil superou a escravidão, 130 anos da abolição, a escravidão do ponto de vista institucional, formal, né? Mas só que a superação do ponto de vista filosófico, né? Lembrando aqui de Hegel, né? É você carregar consigo aquilo que foi superado. Ou seja, o Brasil ainda carrega consigo as sementes da escravidão, na desigualdade, na naturalização da violência, não há dúvida disso. Mas vejam, a escravidão como instituição, ela já não existe mais. Então, por que persiste a desigualdade, inclusive do ponto de vista estrutural? É porque o Brasil ele reproduz exatamente com as armas da modernidade a desigualdade. Ou seja, o problema não é a falta de modernidade, é o jeito que a modernidade aportou no Brasil. A modernidade e o liberalismo brasileiro não têm qualquer problema com a escravidão e não tiveram problema com a escravidão, né? Muito pelo contrário. São exatamente as instituições do Estado brasileiro, são exatamente a maneira com que foi formada a economia brasileira já no interior do processo de formação do capitalismo, é que permitem que a desigualdade se reproduza no Brasil. Lembrando o passado da escravidão no Brasil, que é importante dizer, o Alfredo Bosi, bastante importante, naquele seu Dialética da Colonização, que ele vai dizer o seguinte: o liberalismo brasileiro considerava liberdade, essa é uma discussão inclusive constitucional no século XIX, liberdade do Brasil entendida como liberdade de comércio, liberdade de comprar e vender terras, né? Liberdade de votar e ser votado, e liberdade de ter escravos. Ou seja, essas eram as quatro fases da liberdade, né? Ou seja, liberdade de ter escravos. Então vejam que o liberalismo brasileiro nunca teve muitos problemas com a escravidão. De tal sorte que eu posso dizer o seguinte, senhoras e senhores:
Agora, falando do seu legado estrutural, ou seja, o racismo e a desigualdade no Brasil, que tem, inegavelmente, uma relação com o problema racial. Por isso que eu acho muito estranho quem quer discutir economia, quem quer discutir desenvolvimento econômico e não discute racismo no Brasil. Eu acho muito esquisito isso. Eu acho que, inclusive, me perdoa a sinceridade, talvez seja uma falta de compromisso com o seu objeto de estudo. Quem estuda desigualdade sem estudar o problema do racismo? Lembrando, eu faço um desafio, eu gostaria de saber qual o país considerado desenvolvido que consegue subalterno, que consegue se desenvolver, se considerar desenvolvido, discriminando, né, e considerando de maneira subalterna 54% da sua população. Isso é coisa de país periférico, isso é coisa de país subdesenvolvido. Então, não há que se falar de desenvolvimento no Brasil sem falar da superação do racismo. O racismo como um elemento que não é apenas um elemento ideológico, no sentido vulgar do termo. O racismo é um elemento estrutural. Portanto, falar de racismo estrutural é o que a gente tem que falar quando trata do legado da escravidão. O racismo como um elemento estrutural. O racismo não é uma questão individual. O racismo não é uma questão de má educação, né? O racismo é uma questão central para se entender os desafios que nós temos que enfrentar para fazer com que o Brasil possa, inclusive, criar espaços institucionais de consenso e talvez de conciliação. Esse é um ponto central. Então, falando um pouquinho sobre a questão do racismo estrutural, e aí eu termino minha exposição e me coloco à disposição para o debate. Pois bem, o que eu chamo de racismo estrutural? Inclusive, será objeto, né? Eu não estou fazendo propaganda, mas já fazendo, do meu próximo livro, que sai agora. Tem que fazer, né? Porque acho que é importante para o debate. Lanço um livro agora, na coleção Feminismos Plurais. Sou um dos poucos, tenho a honra de ser um dos poucos homens convidados a escrever nessa coleção. E o meu livro é O que é Racismo Estrutural, em que eu tento relacionar a questão racial com Estado, economia e direito. Estado, economia e direito. Estado, economia e direito pensados não como elementos que, se funcionando bem, podem impedir o racismo, mas pelo contrário, são elementos que, exatamente porque funcionam bem, tornam o racismo possível. O que eu estou querendo dizer com isso? Eu estou querendo dizer que não existe racismo sem Estado, não existe racismo sem direito e não existe racismo como parte da lógica do processo econômico. Então vejam que, para combater o racismo, não basta apenas dizer que nós queremos que o Estado funcione bem ou que o direito possa garantir a igualdade formal. É exatamente porque funcionam bem é que o racismo se torna um padrão normal das relações sociais, é que a subalternidade racial se torna natural e, mais do que isso, é por isso, como parte da lógica do mercado, parte da lógica da política, é que nós, né, e falo nós brasileiros, achamos completamente normal entrar dentro de uma faculdade, uma sala de aula, entrar dentro, enfim, dentro do judiciário brasileiro, não olhar dentro do judiciário brasileiro, não encontrar nenhum negro e sair com a consciência tranquila. Vocês perceberam? 54% da população. Nós entramos em ambientes em que não há nenhuma pessoa negra e todos nós, democratas, liberais, pessoas boazinhas, que se tratam bem, que se abraçam, que se amam, acham completamente normal viver num ambiente em que não há pessoas negras. Ou seja, então, veja, eu estou querendo exatamente afastar o racismo como um problema moral. Não um problema moral, um problema político. Político por quê? Porque o racismo é um processo. É um processo. Um processo em que não se reduz a um ato, portanto, por isso é um processo, E o racismo, portanto, ele é a reprodução das condições de subalternidade racial. Então, você precisa de mecanismos políticos e econômicos que reproduzam ambientes de desigualdade e de subalternidade. Então, veja, o racismo, portanto, é uma máquina de produção de sujeitos e uma máquina que só funciona produzindo sujeitos racializados, porque branco tem raça. Aliás, uma das questões fundamentais para se entender a questão da raça é entender como é que a raça ela produz também sujeitos
que são racializados, mas cuja raça, mas cuja a principal característica é achar que não tem raça. Que é uma coisa muito interessante. O branco tem raça. Portanto, o racismo é um processo histórico e um processo político e um processo histórico. Por que é político? Porque ele depende do uso sistemático da força, depende da sua relação com o Estado, depende, portanto, da reprodução de condições de discriminação. E é histórico por quê? Porque raça é algo histórico. Quem é branco no Brasil, sinto dizer isso, é muito triste para algumas pessoas, pode não ser branco aqui no Reino Unido, né? Pode não ser branco nos Estados Unidos, vai virar ticano, latino. E como vai descobrir isso? Não é por causa da cor da pele, vai descobrir isso pela maneira com que será tratado. Vai descobrir que a sua vida vale menos. É isso. E é por isso que muita gente entra em parafuso, né? Ou seja, tem sérios problemas psicológicos quando vai estudar, né? Ou quando vai trabalhar em outro país, em que a sua subjetivação se dará por meio de instrumentos institucionais que são diferentes do Brasil, né? Então vejam que branco também tem raça. Ou seja, os sujeitos, eles são racializados. E vejam, e por que eu falei que é processo político também? Porque o racismo, ele se estende sobre três terrenos sobre os quais a gente geralmente não quer falar. E aí eu estou me encaminhando para o término. Olhar para a ideia do racismo, da relação entre racismo e Estado. Isso é fundamental. Racismo e Estado. Não é? Racismo e ideologia. E racismo e economia. Quando eu falo de racismo e Estado, vamos falar de Estado e direito, tá? Racismo, Estado e direito, racismo e ideologia, racismo e economia. Vamos começar pela ideologia, porque acho que tem algumas coisas legais para falar, para a gente poder debater depois. Senhoras e senhores, eu sou partidário daquela ideia de que falar de racismo e ideologia não é falar de ideias de uma ideologia como algo que encobre a realidade, que é uma coisa que nos leva para uma ilusão. Muito pelo contrário. Todo mundo aqui olha o mundo a partir de lentes ideológicas. Aliás, ideologia é uma coisa interessante, né? Ideologia, ela só funciona quando a gente tem certeza que não tem. Quando a gente pega e fica denunciando nos outros. Ah, você é muito ideológico. É uma coisa impressionante, mas a gente só consegue ver o mundo pelas lentes da ideologia. Porque a ideologia não forma apenas o nosso consciente, forma o nosso inconsciente. Por isso que eu falei, gente, o que seria da gente, vou repetir, se nós, quando nós entramos num ambiente, não tem negros, não tem mulheres, e nos achamos normal estar nesses ambientes, que geralmente são espaços de poder. Isso é ideologia. A ideologia da neutralidade é uma ideologia, como outras coisas são ideológicas. Como, por exemplo, democracia racial. Democracia racial é uma ideologia. Veja, mas não é uma mentira, democracia racial. Democracia racial é um projeto de Estado. Foi exatamente quando o Brasil teve que construir um processo, a formação de um Estado industrial, e que é necessário você criar o mínimo de consensos e unificar o Brasil num patamar nacional, como é que você forma uma nação, né? Uma nação de pessoas que são pobres, pessoas negras, como é que você forma isso? A única maneira é você criar um discurso que vai ter que ser reproduzido para dizer o seguinte, as desigualdades, elas não são resultado de uma disfunção, não são resultados de um país que não deu certo. A desigualdade é parte da identidade cultural do Brasil. Negro nasceu para sambar, branco é mais racional, por isso que ele tem que mandar. Então vocês vejam, democracia racial não é coisa de gente ignorante. Racismo também não é coisa de gente ignorante. É o que tem que ser produzido dentro da academia. O colonialismo é fruto da ciência. Racismo científico, democracia racial, meritocracia. Meritocracia que é um discurso que parece bonito, mas no Brasil, desculpem dizer, é discurso racista. Quem defende meritocracia no Brasil defende discurso racista. Porque não se pode falar de meritocracia onde lhe seja a desigualdade. É? E agora tem outros discursos também que de alguma maneira se conectam com a crise econômica no Brasil. E outra coisa, agora a economia. Toda vez que tem crise, existe rearranjo estrutural e, portanto, rearranjo, conflito distributivo, e todo conflito distributivo passa pela construção de um discurso justificador da desigualdade. Né? Ou seja, agora que o orçamento está desse tamanho, estou falando aqui de emenda constitucional 95, estou falando aqui de restrição orçamentária, alguém vai ter que perder. Quem vai perder? Como é que a gente vai justificar as perdas? Vai perder aqueles que sempre perderam. Porque a gente naturaliza a pobreza, então se alguém tiver que morrer, que morram aqueles que sempre morreram.
porque daí a gente não vai ficar tão chocado. A não ser a nossa humanidade, né, o nosso humanismo, vai fazer com que a gente se choque, por exemplo, quando vê crianças negras tomando tiros lá no Rio de Janeiro. A gente se choca depois, por um momento, depois, logo depois começa a novela, aí está tudo certo, aí não tem problema. Então veja o que eu quero dizer, o racismo é um discurso que torna possível, inclusive, a justificação, né, de posições que são tomadas diante do discurso do novo rearranjo distributivo, institucional e da crise no Brasil. Né? Isso é fundamental compreender esse ponto. Então tem dois discursos importantes nessa conjuntura, que eu gosto de falar, é polêmico, tal, vai dar problema, mas eu vou encerrar. Duas coisinhas. Primeiro, tem um discurso agora, veja, eu não estou dizendo que isso é errado, não estou dizendo que isso não pode acontecer, é o discurso do empreendedorismo, que virou quase que uma face dos direitos humanos, né? Ou seja, o direito a empreender. Eu acho que é importante, tem uma literatura vasta sobre empreendedorismo negro, black empreendedorism, existe isso, né? Isso é importante ser estudado. Agora temos que ver como é que esse discurso cai no Brasil de empreendedorismo, né? É engraçado, né? Falar de empreendedorismo, né? Diante, quando as pessoas não sabem muito bem como é que elas vão comer, como é que elas vão ter um emprego, quando você tem a destruição de todo o sistema de proteção social, é muito conveniente falar de empreendedorismo. E do outro lado, o discurso do humanitarismo, né? Também. São duas faces da ideologia, né? É fundamental nós entendermos também como os discursos ideológicos, que parecem muito interessantes, quando tem que ser olhados dentro de um contexto em que nós começamos a ver que a desigualdade racial continua a ser reproduzida. Senhoras e senhores, assim termino. Eu quero agradecer profundamente. Eu acho que a gente tem que discutir muitas coisas. A questão racial, repito, é fundamental, é importante. Eu sei que foi uma preocupação da organização desse evento. E por isso também que eu faço discurso, sempre falando de racismo no campo da economia, no campo da política, no campo da ideologia. Por quê? Porque a gente precisa começar, se a gente quer combater o racismo, a desnaturalizar certas coisas. Né? É importante ver pessoas negras falando de economia, ver pessoas negras falando de direito, ver pessoas negras falando de política. Eu já tomei uma posição na minha vida. Quando não é uma coisa, uma atividade do movimento negro, se me convidarem para fazer palestra de 3 de maio e 20 de novembro, eu já não vou mais. Eu falo assim, eu não sou doutor em cotas. Embora eu sou doutor em filosofia e teoria geral do direito, professor de direito e economia política. Isso é fundamental, a gente precisa começar a desnaturalizar essas coisas, né? Eu quero dizer o seguinte, que não existe assunto que é coisa de preto. Existe assunto que é coisa... Os assuntos centrais, as questões centrais, falar de racismo, falar de escravidão, falar de desigualdade, é um assunto que deve interessar a todas as pessoas que acreditam que esse mundo pode ser um mundo melhor. Muito obrigado a todos e todas. Obrigado. Muito obrigada, professor Silvio. Estaremos aqui aguardando o livro que é Racismo Estrutural para continuar esse debate. Um abraço para minha amiga Djamila Ribeiro. E um abraço para nossa amiga Djamila Ribeiro. Minha editora, está me vendo agora, pensando contas. Bom, agora eu gostaria de apresentar a fala da professora, que eu vou continuar. A gente sai da sala de aula. Sou professora, estou vereadora. A gente sai da sala de aula, mas a gente não sai da sala de aula. E vereadora mais votada de Niterói, Talíria Petroni, muito obrigada por estar aqui. Olá, gente. Bom dia. Bom dia. Primeiro, agradecer muito as organizadoras e os organizadores desse encontro. Eu acho que, especialmente nesse momento que a gente vive no Brasil, a gente se encontrar, um momento de profunda crise civilizatória, uma crise que tem faces ambientais, faces sociais, políticas, econômicas e com forte viés de jogar no lixo uma democracia nunca concluída, ao meu ver, um processo falho de redemocratização, vide as estatísticas que são brutais no nosso corpo negro, né? A democracia não chegou em alguns lugares, mas vivemos um tempo difícil. Então, encontros, um debate de ideias, ideias diferentes, que pensem a realidade brasileira com quem vive aqui e continua sendo cidadão e sendo cidadãs brasileiras, acho que é fundamental para a gente ir construindo um rompimento com uma história. Eu queria começar por aí, porque é preciso romper uma história.
Eu convido todo mundo a olhar para essa sala e ver quantas pessoas negras estão aqui. Aqueles e aquelas negros e estamos com brasileiros na sala, nessa sala. Aqueles e aquelas que se identificam enquanto negros e negras, pode levantar a mão. O Brasil tem mais da sua metade de população de negros e negras. A gente está num espaço privilegiado, que é um espaço de poder, porque é um espaço que permite um ascenso diferenciado ou ao retorno ao Brasil, ou na permanência nas terras europeias, aquelas que nos colonizaram. Colonização essa que nunca terminou, é bom dizer, né, que seus resquícios estão muito presentes. O racismo, ele está aqui presente, gritando em nossos corpos, nos nossos rostos e nas pessoas que estão nessa sala no momento em que a gente tem aqui gritando a ausência da equidade e da igualdade racial. Eu me empresta seu computador, eu não sou Dilma também, então eu tenho rascunhos com anotações e um computador que eu peguei emprestado. Eu queria ler só um trechinho de uma autora que eu gosto muito, mas que eu nunca estudei. Eu sou professora de história, né? Estudei numa escola particular, porque minha mãe era professora e eu era bolsista. Então era uma escola de classe média. Depois estudei na UERJ. Eu fiz história na UERJ, sou professora. Eu não tinha nenhuma cadeira, Silvio. Eu queria, inclusive, agradecer, estou muito feliz de compartilhar esse momento com você, Silvio, que é a referência para nós lutadores negros e negras. Eu não tive uma cadeira que discutisse África. Na UERJ, uma universidade de referência, primeira a ter cotas raciais, que agora, inclusive, está precarizada com essa tal crise do Estado, que é para alguns, não para outros. E aí, por que eu estou dizendo isso? Porque essa autora, Carolina Maria de Jesus, que é uma mineira, mulher, negra, favelada, mãe, sem marido, que criou 3 filhos, se eu não me engano, sozinha. Para mim, Carolina Maria de Jesus é a expressão do que é a estruturação do racismo brasileiro. E ela diz: escrevo a miséria e a vida infausta dos favelados. Eu era revoltada, não acreditava em ninguém. Odiava os políticos e os patrões. Tem razão, na verdade. Porque o meu sonho era escrever e o pobre não pode ter ideal nobre. Eu sabia que ia angariar inimigos, porque ninguém está habituado a esse tipo de literatura. Seja o que Deus quiser, eu escrevi a realidade. Carolina Maria de Jesus escreveu alguns livros, nunca lidos nas escolas do Brasil, pouco lidos nas escolas do Brasil. Carolina Maria de Jesus é pouco reconhecida por estudantes, por mulheres e por povo negro, que não se vê representado nos livros didáticos, não se vê representado nas televisões, a não ser quando tem escravizados, a gente tem empregadas domésticas, num Brasil que ainda tem quartinhos de empregada, um Brasil que, diferentemente do que alguns avaliam, não viveu o tal estado de bem-estar social. E, portanto, a consolidação do nosso modelo econômico, ela reforça uma desigualdade histórica, ela reforça esse racismo estruturante. A gente estuda Drummond, Cecília Meirelles. Alguém aqui estudou Carolina Maria de Jesus, uma das maiores escritoras brasileiras que escreveu a realidade... Estudou. Pois é. Mais alguém... Quarto de despejo. Quantas escolas públicas brasileiras com maioria negra? Eu sou professora, já dei aula em escola privada, com gente para gente muito rica, e hoje sou concursada do município da Ana Maré. Para quem não conhece, a Maré é uma favela, na verdade são 13 favelas do Rio de Janeiro, com uma realidade brutal, com um Estado que chega nesses territórios, com violência policial, mas não chega com esgoto, não chega com majoritariamente nordestina e negra. Meus alunos não têm na sua lista de livros Carolina Maria de Jesus. Eu falo isso porque, para a gente responder à provocação, houve abolição, a gente precisa, antes de tudo, entender o que foi a escravidão na construção estrutural da realidade brasileira. E mesmo o campo do qual eu faço parte,
sou uma socialista, sei que temos aqui diversidades de ideias, a gente entende a questão racial como um penduricalho. A gente não, algumas de nós e alguns de nós. Porque eu não, nós não. Não dá para desconsiderar o papel do racismo e da escravidão na construção do que é o nosso capitalismo, na formação social, política, econômica brasileira, na formação do Estado brasileiro. Porque antes da gente responder se houve abolição ou não, e eu entendo que estamos distantes ainda de completar um processo abolicionista, pelas estatísticas brutais, que daqui a pouco a gente pode trocar ideia sobre elas, é importante entender que foram 2 milhões, quase 2 milhões, 1 milhão e 700 pessoas, gente que nem a gente, que toca, cheira, sente, tem família, tem amor, tem tristeza, sequestrados do continente africano. Eu tinha alunos do ensino médio que ainda achavam que a África era um país. Porque é tanta negação do que é a história das diferentes etnias, dos diferentes povos africanos, que é a mesma negação do nosso povo. É a mesma negação que este sequestro de negros e negras, na verdade, transformados em negros e negras, desse sequestro de pessoas com as suas identidades religiosa, cultural, que eram sequestradas, colocadas em navios negreiros. Isso não é o passado, isso, inclusive, tem gritos no presente. Num navio negreiro, sequestrados para o Brasil, lá para o Brasil, por diferentes países deste continente que aqui estamos, é preciso dizer, porque se o colonialismo terminou num tempo histórico, a colonialidade ainda está presente na produção de conhecimento, na política e nas estatísticas brasileiras, ainda tão gritantes em relação à questão racial. Então, se sequestram os povos, eliminam os seus sobrenomes e os seus nomes, a pessoa passa a ter um nome que é o nome do porto que ela está. Veja só, separa da mulher, separa dos filhos. É uma língua que não conhece. Transforma gente, pessoa, ser humano, com uma identidade coletiva de um território, transforma em escravizados. Porque não escravo, porque é uma condição imposta. De escravizados viram escravos na produção do imaginário, não no que a gente entende. Eu estou falando de quase 2 milhões de pessoas, como nós, que chegaram nas terras brasileiras depois desse sequestro e que têm a sua identidade negada e transformados em escravizados. E a construção social e política do que é ser negro é carregada dessa negação de identidade. Embora seja uma negação de identidade que também veio carregada, e no final eu quero falar um pouco sobre isso, de muita resistência, né? Porque a gente costuma contar sempre a história única. A história do negro do Brasil é a história da tristeza, da dor, mas é também a história dos quilombos. E eu penso que cada vez mais eu tenho andado meio braba depois da execução da minha companheira, Marielle, e acho que a gente tem que transformar todos os espaços em quilombo, porque a gente precisa construir resistência do povo negro para não seguir morrendo e não seguir sendo morto, sendo executado pelo Estado. Então, como pode a gente, na produção de conhecimento, negar essa história de sequestro de 2 milhões de pessoas que têm sua identidade negada, embora carregada de resistência, as mulheres negras eram as mais temidas, que conseguiam, mesmo com diferentes povos, ser potência, né, da resistência nos navios negreiros, eram temidas de verdade. Então, como pode a gente negar esse elemento como condição estruturante da realidade brasileira? A gente, infelizmente, são 130 anos da, né, da tal abolição da escravidão. São quantos anos da Constituição? Me ajudem, que eu sou professora de História. 30 anos da Constituição e da Declaração de Direitos Humanos também, são quantos? É aniversário também esse ano. Infelizmente, nada disso, que teoricamente são marcos legais, marcos na nossa legislação importantes, mas que não conseguiram superar uma desigualdade racial que nos estrutura. O Brasil, ele é formado por uma elite agrária, branca, dos latifúndios, uma tríade do patriarcado, da escravidão e de uma lógica cristã traduzida em fundamentalismo, porque o problema não é o cristianismo, né? Aqueles que acreditam em Jesus, o Jesus que acabou com
o comércio nos templos, o Jesus que estava ao lado das prostitutas, dos leprosos, com certeza não é o Jesus dos fundamentalistas racistas do Congresso Nacional Brasileiro e de muitos outros lugares. Mas essa tríade histórica, e eu não estou dizendo, não é a revolucionária, a vereadora que está aqui falando. Isso é concreto. Essa história formou a realidade brasileira. E, portanto, qualquer análise do que somos, da nossa sociedade, do impacto de uma democracia que muitas vezes é jogada no lixo, tem para mais do que para alguns do que para outros, precisa estar no centro da análise. A construção social do racismo é uma categoria sociológica, hierárquica e relacional. E aí é importante, existe racismo porque existe branco e negro. Existe racismo e outras formas de racismo também, mas no caso é o que estamos tratando aqui, porque existe uma relação de poder entre brancos e negros construída pelo Estado na formação do Estado brasileiro. E é impossível a gente ignorar esse elemento histórico. Eu estou falando de concreto, de ciência, para quem gosta da ciência. Não estou falando de opinião para pensar a realidade brasileira. Então, a construção social, política do nosso Estado é parte dessa história. A colonização, ela significa uma tentativa de apagamento de alguns povos. Digo tentativa porque a gente segue, né? A gente segue resgatando as nossas ancestrais, a gente segue correndo por fora para conhecer autoras e autores negros, e não é fácil, porque é difícil ter acesso a isso. A gente corre, eu, para ensinar história da África, né, como se fosse uma coisa homogênea. Para os meus alunos, foi necessário correr atrás, e mesmo assim, ensinei, foi muito mal, porque não aprendi na universidade. A escravidão, que é um elemento estruturante da colonização, foi uma tentativa de apagamento dos nossos povos. Apagamento para a imposição de outro pensamento, de um pensamento colonizador, que é preciso entender e conversar, que não se encerrou num tempo histórico que se foi. Acho que se a gente pega os estados latino-americanos, eu estou cada vez mais convencida que quando a gente pensa Brasil, a gente tem que pensar conectada com as outras realidades latino-americanas, porque o que aconteceu, o que acontece também no próprio Brasil, com o avanço do agronegócio, com o avanço, com a negação também das identidades dos povos indígenas, isso provoca uma identidade latina que tem a ver com as identidades negras, tem a ver com essa história que nos forma, que é tão silenciada. Eu gosto muito da categoria de classe trabalhadora, né? Como socialista que sou. Porque acho que a gente vive né, trabalhadores, patrões, aquelas coisas todas que os socialistas... Mas não dá para eu achar que no Brasil e na América Latina a classe trabalhadora é algo etéreo, que voa no ar da Europa do século XIX. A própria análise, muitas vezes, da tal classe trabalhadora é uma análise que não concretiza a classe no território. Porque a classe tem gênero, a classe tem raça, etnia, cor, vive num território e a polícia e o Estado sabem bem qual é a cor da classe brasileira, trabalhadora brasileira. Então, esse processo latino-americano, mas que em especial se consolida no Brasil, estrutura a nossa formação social brasileira, infelizmente, não ficou no passado. A gente se constrói enquanto nação, enquanto um projeto de nação, no século XX, de forma estratificada. Ainda a nação dos latifúndios, dos barões do café, dos senhores do engenho, de ainda uma não inserção de negros e negras libertos, né? com todas as críticas ao que são libertos, o que são, a não inserção no mercado de trabalho, uma não inserção enquanto seres que são vistos como seres portadores de humanidade. Ainda há uma negação de humanidade a negros e negras. E falar que isso ficou no passado, a gente ouve muito que o Brasil é um país da miscigenação. E é. Somos um país miscigenado. Que ótimo. A miscigenação não pode ser confundida com o mito da democracia racial. A miscigenação não pode esconder que há uma desigualdade racial, social profunda também, mas a desigualdade racial, ela
é anterior, o racismo e a lógica patriarcal são anteriores à desigualdade social, ao tal capitalismo no Brasil, que se apropria, a nossa burguesia é uma burguesia conservadora, a ela interessa resgatar esses elementos deste passado colonial. E isso ainda grita no presente. Ontem foram apresentadas estatísticas de avanço, e acho que sim, aumentou significativamente a participação de negros e negras na universidade. A gente teve avanços como as políticas afirmativas das cotas raciais, a Lei 10.639, como luta do povo negro, como luta dos movimentos sociais de negros e negras que forçaram políticas públicas que, mesmo assim, são difíceis de ser implementadas. Porque, embora a gente tenha a Lei 10.639, que é a lei que obriga o ensino de história da África e história dos povos indígenas nas escolas, vamos ver a escola pública. Quem conhece o chão da escola sabe muito bem que está muito distante da gente ainda ter concretamente um plano, e ainda mais em tempos, não sei se vocês estão acompanhando aqui, de tentativa de escola sem partido, que é tentativa de silenciar a escola como espaço de debate, de coletividade, de resgatar uma história e romper com essa história. Infelizmente, a gente tem estatísticas que gritam. Embora tenha tido avanço das lutas sociais, dos movimentos, do último ciclo, embora tenha aumentado o número de pessoas na universidade negras, ainda somos metade do que os brancos na universidade. Se pegarmos os índices de mortalidade materna, 60% das mortes de mortalidade materna, o Dr. Drauzio pode falar mais do que eu sobre isso, é de mulheres negras, que muitas vezes são entendidas, às vezes precisa de uma anestesia, não quer mulher forte, nessa ideia da mulher negra forte. O debate, inclusive, da legalização e regulamentação do aborto, que é um debate que a gente tem que entender como um elemento de saúde pública, pode ser contra, não tem problema, mas o debate de saúde pública tem uma interferência profunda, inclusive, nas mulheres negras, que são as que morrem de hemorragia, é agulha de tricô, é nas clínicas clandestinas, que não podem pagar um preço que outras mulheres pagam. Se a gente pega o que é um encarceramento, a Jurema trouxe ontem, a gente tem... É assustador o que acontece com jovens negros. São 30 mil jovens negros por ano assassinados no Brasil. 30 mil. A gente tem que repetir esse número, porque isso precisa ser algo enfrentado no mundo inteiro. Desses 30 mil, de 100 jovens... Quantos são negros? 71, é isso, Jurema? 71. Eu vou repetir. A cada 100 homicídios, 71 são negros. A gente tem uma expectativa de crianças e adolescentes até 18 anos, que de 2015 até 23, se eu não me engano, serão 43 mil crianças e adolescentes assassinados. Qual é a cor desses adolescentes assassinados? Temos quase 1 milhão, são 700 e poucos mil presos no Brasil. 40% dos presos no Brasil são presos provisórios. Mais de 60%, qual é a cor desses presos? Da onde vêm esses presos? Por uma lógica de segurança pública militarizada, potencializada com a intervenção militar federal no Rio de Janeiro, que é preciso ser denunciada na Europa, em todos os países que a gente estiver e que a gente falar, porque potencializa uma lógica militarizada que há décadas é um banho de sangue para o povo negro. Inclusive, os agentes da segurança pública mortos por essa suposta guerra às drogas, porque droga é coisa de saúde pública, se é para a gente se preocupar com a droga, vamos tratar a droga nesse aspecto. Mas não, o que é essa guerra às drogas? 60% dos agentes de segurança pública mortos são negros. Estamos falando de uma questão racial que é estruturante das estatísticas dolorosas brasileiras. Dolorosas brasileiras. Não é possível que a gente siga com esse modelo militarizado de segurança pública, que enfrenta o varejo, mas não enfrenta os grandes cartéis. É preciso reorientar esse modelo de segurança pública, porque ele está reforçando o lugar de negros e negras. Eu estou caminhando para terminar. Feminicídio. Aumentou 54%. O Brasil amarga a estatística de ser o quinto país com maior índice de feminicídio do mundo. Quinto. E não são quaisquer mulheres que são assassinadas. Não são quaisquer mulheres. 54% do feminicídio de mulheres negras cresceu. E eu queria terminar mesmo agora, para a gente não ficar sofrendo, falando de resistência. E falar de resistência me remete à minha companheira Marielle,
executada brutalmente pelo Estado. E eu digo sem medo pelo Estado, porque a gente ainda não sabe de qual esfera do Estado partiu a ordem para os 4 tiros na cara da nossa companheira. Mas sabemos que foi daqueles que querem, têm medo de perder seus privilégios, os mesmos privilégios de uma sociedade colonizada dos barões do café e senhores do engenho. Privilégios que a gente enfrenta e que Marielle enfrentava no seu corpo de mulher negra, favelada, lésbica, defensora de bissexuais, transexuais, travestis, defensora de direitos humanos num país que é o país que amarga a estatística de ser o país que mais assassina defensores de direitos humanos do mundo. Foram 58, se eu não me engano, Jurema, só em 2017. Marielle, no seu corpo, na sua voz, denunciava as sistemáticas violações de direitos humanos cometidas pelo Estado nas favelas e periferias do Rio de Janeiro e que conta com o silêncio, muitas vezes, do mundo diante disso. Não é possível a gente falar da realidade brasileira sem exigir uma pressão internacional para que se apure o que ocorreu com Marielle, porque sabemos que foi o Estado, porque é um crime político, mas sabemos também que carrega um crime de ódio, porque o seu corpo é um corpo que não pode ocupar o espaço público num país que tem quantas pessoas negras nos 513 deputados federais? Quase ninguém. 80% dos deputados federais são brancos. Não há representatividade no Congresso brasileiro, nos parlamentos brasileiros. E Marielle era uma afronta a isso. E, portanto, é preciso pressão internacional. Falar de racismo é também falar de Marielle, é falar da resistência que Marielle expressava, que é a resistência de Dandara, de Teresa de Benguela, de Luísa Marim, é a resistência de Carolina de Jesus e a resistência que a gente vai seguir para enfrentar essa história que não foi rompida e para fazer valer uma abolição não completa e para também fazer valer uma democracia que ainda não chegou nas favelas e periferias e que, neste Estado golpista, neste Estado ilegítimo, está se aprofundando para o povo negro. Marielle presente, segue nossa resistência. Desculpa passar do tempo. Gostaria de agradecer essa fala, que é uma fala não só emocionante, mas mostra a urgência de denunciar essa manutenção de um povo que está historicamente em luto. E quando você coloca um povo em luto, assistindo à morte dos seus pares, assistindo à divisão da família, ou que vendem o teu filho para outro lugar, ou que matam a tua filha na tua frente, ou que abusam, ou que violam esses direitos muito básicos, é difícil a gente pensar como a gente vai se reorganizar em resistência. Porque você estar sendo sempre mantido em luto, você sempre está sendo quebrado por dentro, é uma questão muito urgente para a gente pensar como essas estruturas estão doentes e essa sociedade está doente pelo racismo. Então, muito obrigada pela fala emocionada, é muito bonito, Marielle, sim, presente. Eu vou abrir para as perguntas, por favor, que as perguntas sejam realmente perguntas. A gente pode fazer duas perguntas, um bloco de perguntas, porque assim a gente consegue fazer mais pessoas perguntarem. Por favor. Oi, bom dia. Obrigado pela fala dos palestrantes, Talíria, Silvio, especialmente por ressaltar os aspectos históricos e estruturais do racismo no Brasil. Mas agora pensando mais no plano conjuntural, o que vocês acham que significaria a candidatura e possível vitória da presidência pelo Joaquim Barbosa? O que significaria para a desigualdade racial e para o movimento negro? Muito obrigado. Obrigada. Eu vou para esse lado. Tinha alguém que levantou a mão. Sim, por favor. Talíria, você me ajudar com as perguntas? A pergunta se encarrega. Bom dia. Tá bom. Gente, obrigado pela fala. Achei muito interessante. Para mim é um tema novo, né? Eu acho que eu não sofro o preconceito e não consegui ter isso na pele, mas é legal, interessante observar a visão de vocês. Então, eu queria também vir para um plano um pouco mais prático, do ponto de vista daquilo que eu consigo entender para poder me conectar com o assunto de uma forma mais ampla. Mas eu queria, basicamente,
sociedade de privilégios que gera, de fato, esse preconceito, né? A gente tem várias distorções e aspectos a serem analisados, né? Você se declarou socialista, eu me declaro liberal, então acho que é legal para a gente poder se conectar em algum aspecto, a gente saber de forma clara essas posições, mas do ponto de vista objetivo, né, o mundo ele tem, na verdade, progredido, ele tem melhorado, né, historicamente, né? Então a gente substituiu um sistema feudal, né, com reis, com servos, e agora a gente tem mais pessoas integradas a uma sociedade de bens de troca e consumo e uma sociedade capitalista, e a gente tem um modelo socialista como algo para ser analisado. O racismo, ele é parte de, realmente, de uso da máquina e do Estado e de quem detém o poder para que ele consiga dividir e segregar a sociedade, e dividir é uma forma clássica de controle de quem está no poder, né? Então, acho que nesse aspecto eu concordo com vocês. Mas um aspecto de como a gente supera o racismo, eu acho que a gente tem que discutir um pouco mais, né? Então, aonde que a gente progrediu e melhorou no aspecto racial? Quais são os casos que a gente tem no mundo que a gente pode usar como exemplo? Quais foram as medidas que foram tomadas? Se vocês pudessem me falar um pouco sobre isso, seria algo que seria interessante para mim. E sobre um outro aspecto, um contraponto que a gente não fala, a gente está com um problema sério no norte do Brasil, que envolve xenofobia e está começando a ter bastante atitude racial da própria sociedade brasileira em relação aos imigrantes que estão vindo do regime socialista da Venezuela. Né? Só em Boa Vista, você tem 40 mil imigrantes venezuelanos numa cidade de 330 mil habitantes. Né? Então, tem um problema sério de xenofobia e racismo acontecendo no norte do Brasil e, basicamente, de pessoas que estão fugindo de um sistema socialista na Venezuela. Então, também queria saber um pouquinho sobre esse assunto. Vamos fazer mais uma pergunta e aí a gente faz a ronda de respostas? Pode ser? Tem uma pessoa aqui querendo fazer pergunta. Aqui, bem no meio. Bom dia. Gostaria de agradecer de novo pelas falas. E eu, como estudante de direito, queria que vocês, se pudessem, desenvolvessem um pouco mais a ideia do direito como perpetuador do racismo. Gostaria de saber se... O direito como perpetuador do racismo. Gostaria de saber se o problema é o direito estrutural, então, falando especificamente de leis, ou o direito na sua aplicação, e se na sua aplicação, se o problema está no racismo dos aplicadores do direito, então, dos juízes, dos carcereiros e etc. E... Não, essa é a pergunta. Obrigado. Tá joia. Bom, para a primeira ronda, eu tenho aqui anotado, posso fazer maior. Para a primeira três perguntas, podemos fazer a resposta e, de acordo com o tempo que a gente tiver sobrando, a gente faz uma segunda ronda. A primeira foi Joaquim Barbosa para a presidência. Então, sabe que eu retomei a leitura de um livro agora recentemente? Primeiro, declaro que eu tenho muito respeito pelo Joaquim Barbosa, pela trajetória dele, enfim. Ele, inegavelmente, né, é um homem negro e que se coloca como tal, né? Porque, assim, veja, não é só o fato de ser negro, mas ele nunca deixou de falar a respeito disso, quando em estado a fazê-lo. Agora, a questão, eu retomei agora a leitura de um livro que eu considero que é um livro clássico, né? Porque ele é o primeiro livro a trazer o termo racismo institucional. É um livro chamado Black Power, né? Que é um livro do Stokely Carmichael, né? Que ele escreveu, ele mudou o nome, Quan Touré, né? Que é o... Tem a seguinte frase... Black power is not black visibility, né? Ou seja, e traduzindo para os termos do debate brasileiro, né? O poder negro, o empoderamento negro, enfim, não é a mesma coisa que visibilidade negra. Então, antes de qualquer coisa, para saber o significado da candidatura do ministro Joaquim Barbosa, do ex-ministro Joaquim Barbosa, para... Especificamente pensando nesse cenário que a gente está colocando aqui, da questão racial, da desigualdade, eu precisaria saber qual é o programa. Eu acho que não dá para
Não dá para a gente pensar no impacto de uma candidatura ou naquilo que ela pode trazer sem saber qual o programa. E é um programa que não é para a questão racial tão somente. É um programa para a economia. É, ou seja, eu preciso saber, antes de votar em qualquer candidato, e para saber o impacto que vai ter sobre a questão racial, eu preciso saber qual que é a política dele para a questão industrial. Porque eu quero saber como é que a gente vai lidar com a questão do desemprego no Brasil. Como é que vai ser a política dele para a questão do câmbio? Como é que vai ser a política dele para a questão tributária? Porque, vejam, tem um número, uma pesquisa recente que saiu, que demonstra o seguinte: apesar dos empresários, em geral brancos, reclamarem da carga tributária no Brasil, né, aqueles que mais são afetados pela carga tributária no Brasil, pelas extorsões, são as mulheres negras. Por um motivo simples, como o sistema tributário ele é regressivo, enfim, as pessoas mais afetadas são as pessoas que ganham os menores salários, as menores remunerações, né? Enfim, então eu preciso saber como se dará, você falou no nível conjuntural, mas a gente só pode falar de conjuntura se entender a estrutura, e estrutura se entendendo a conjuntura. Para mim, são coisas que não se separam. Então, sobre a candidatura de João Barbosa, é isso. Não só dele, mas de todos os outros candidatos, eu quero saber quais os impactos que as políticas reais, estruturais, projeto de Estado. Primeira coisa, assim, acho que uma coisa importante. As pessoas estão falando muito de polarização, mas se a gente quer dar uma contribuição para isso, a gente precisa começar a colocar algumas coisas como da ordem do dia e como pontos de partida que são inegáveis, como uma espécie de dogmas civilizatórios. Por exemplo, partir do pressuposto que no Brasil tem racismo e desigualdade. Quem nega isso, é difícil conversar. Tá? Então a gente precisa começar... Bom, se a gente não partir, isso aí tem um celular comum. Agora a gente pode discutir estratégias, o que fazer e tal, mas tem algumas coisas que são ponto de partida. Ou seja, a gente quer ter um país realmente que seja um país desenvolvido. A gente quer ter um país em que haja igualdade, a gente quer um país sem violência. Porque, veja, a gente pode falar de combate à violência se a gente não for capaz minimamente de estabelecer patamares mínimos de igualdade no Brasil. Né? E veja, e falar de desigualdade, sinto muito, é falar de reconstrução de serviços públicos. Tem que falar disso. Tem que falar do SUS, doutor Drauzio. Né? Que 80% das pessoas atendidas pelo SUS são pessoas negras. É, então, eu quero ver o programa, meu cara. Assim, quero prova. Me mostra aqui. Né? Segunda pergunta. Ah, tá. Eu entendi. Olha, é o seguinte. Primeiro, eu sou professor de filosofia de direito e economia política. Então, eu estudo os liberais, estudo os marxistas. Agora, tem muita... O que o senhor falou sobre o marxismo, tem muita caricatura também, né? Assim, marxismo... Existem marxismos, né? Não é só isso. Lembrando o seguinte, né? Aqueles que morreram no chamado socialismo real, muitos deles eram marxistas, né? Eram pessoas que acreditavam no marxismo. Eles foram assassinados também, morreram no stalinismo e tal. Você tem marxismo anti-stalinista, você tem muita caricatura. Sobre o liberalismo também tem muita caricatura, tá? Mas tem muita caricatura sobre o marxismo. Então, veja, esse é um outro ponto civilizatório que eu acho que a gente precisa começar a fazer também. A gente precisa começar a discutir as coisas com sinceridade e tranquilidade. Você não pode falar assim, não, liberalismo é isso e tal. Eu já parei há muito tempo de fazer isso, né? Ou seja, porque assim, me interessei por economia política, e aí eu falei, puxa, deixa eu estudar, deixa eu ver quem são os liberais, são liberalismos, assim como há também. Os liberais clássicos não tem muito a ver com os liberais que são vinculados à escola neoclássica, é outro tipo de gente, né, vamos colocar dessa maneira. Então a gente precisa começar a estudar, tem caricatura sobre o marxismo. Outra coisa também que é polêmica, a sua discussão, a gente pode conversar muito, acho que é interessante conversar, eu quero conversar com o senhor depois, que é a questão seguinte: eu não sei, a Venezuela é socialismo? Eu não sei. Então tem algumas coisas que a gente coloca no debate que são muito discutíveis, né? A Venezuela é socialismo? Não sei. Veja, tem uma discussão que é clássica, uma discussão teórica, onde alguns autores, inclusive marxistas, perguntam se até a União Soviética, se foi socialismo mesmo, se foi comunismo. Né? E aí a pergunta dele, porque vão dizer o seguinte: bom, se o Estado e o direito são formas sociais do capitalismo, da dinâmica do capital, será que um lugar que reforça o Estado, reforça o direito, pode ser considerado comunismo? Não é? Ou seja, o compromisso com a ultrapassagem do capitalismo não é exatamente um compromisso com a dissolução da forma jurídica e da forma política? Então, é uma discussão clássica. Então, a sua pergunta é uma pergunta que, antes da gente conseguir falar a respeito dela, a gente precisaria também
constituir pelo menos um chão teórico que fosse minimamente comum, né? Que a gente está muito dispara, tem muita confusão nessa história toda. Agora, exemplo de onde deu certo a luta antirracista, todo lugar onde teve resistência. Ou seja, sabe o exemplo que a luta antirracista deu certo? É o fato de eu estar aqui. Eu estou aqui. Ou seja, eu não morri, Catos não morreu, Talíria, outras pessoas, Jurema, Joyce, né? Áurea, não morremos, né? Então, assim, deu certo a resistência, deu certo o que fizeram nossos ancestrais, deu certo a malungagem, né? Ou seja, você não tem família, mas ou seja, você tem aquele amigo seu de jornada que vai te ajudando. E a malungagem é reproduzida hoje, né? Assim, eu estou conversando até com o Dr. Drauzio ontem, sabe aquela cor do vizinho? Sabe? Ah, está faltando alguma coisa, você vai lá, divide a farinha, divide o açúcar, né? Vamos um jeito. Ah, não tem como deixar o filho, deixa o filho comigo, tal. A pessoa está desempregada, você pega e ajuda. Isso é malungagem, né? Isso é sobrevivência. Né? Eu até estava falando aqui na ida, né? Na hora que a gente estava vindo para cá, eu falei, uma pessoa negra, quando entra num lugar, por exemplo, né, quando está tendo entrar nos lugares em que hoje eu estou entrando e tal, está aqui em Oxford, tal, essa coisa toda, a gente sempre entra saindo, né? Ou seja, a gente sempre entra olhando onde está a saída de emergência, porque a gente sempre acha que alguma coisa pode acontecer. Isso é coisa de sobrevivente, né? Ou seja, você sempre tem uma rota de fuga. Isso é importante. Mas, enfim, vamos discutir depois isso, que eu acho que é importante. A gente precisa estabelecer, veja, a crise civilizatória. Então, tem uma crise ética, inclusive do ponto de vista do debate. A gente está debatendo com sem muita disposição para debater, para impor as coisas. Outra coisa, fake news, né? Ou seja, tem um monte de fake news sobre liberalismo, sobre marxismo que a gente precisa afastar. E terceiro lugar, como é que o direito perpetua o racismo? Veja, meu cara, eu costumo dizer o seguinte, não existe racismo sem direito. Não existe possibilidade. Por quê? Porque o direito, ele se constitui como um processo de formação de sujeitos. Primeiro, a escravidão, né? Ela teve que fazer escravos, teve que criar um elemento identificador do sujeito que seria escravizado, e se deu por meio de todo o aparato jurídico institucional. Mas eu quero dizer o seguinte, o direito, você pode falar, poxa, mas tem ação afirmativa, tem essa coisa, é que o direito, ele não pode ser desconectado da dinâmica da vida social e política e econômica. Então, as grandes transformações que ocorrem na sociedade, elas impactam também no direito, mas o direito, o que ele faz? Ele reorganiza a reprodução da ordem. Não é? Então, você tem ação afirmativa. Mas a sua afirmativa não é o fim do racismo. É um elemento que, inclusive, o que torna possível metabolizar a desigualdade. Então, por isso que eu digo, a sua afirmativa não é... A sua afirmativa, políticas de igualdade racial, elas são o ponto de partida, mas jamais o ponto de chegada. Isso é um ponto fundamental para a gente entender. Tá bom? Mas também acho que essas perguntas são muito complexas, muito boas. Eu gostaria de continuar conversando depois. Obrigado. Pego essa bola, eu vou fazer um papel da mediadora mesmo, que não é só ficar apontando, vou mediar aqui para passar para a Talíria. Eu gostaria de fazer o adendo dessa mediação, que é compor o que as duas falas quiseram denunciar. Se a gente tem um racismo estrutural, ele está institucionalizado, ele está dentro de todas as instituições. Ele é o formador das políticas públicas, das leis, e etc., de todas as formas que a gente vive e opera. Então, a gente vai formar e a gente vai executar tanto as leis quanto qualquer política que a gente resolva fazer nesse contrato, que não é social, como eu falei, é racial. É por isso mesmo que as políticas de imigração, elas foram feitas, bom, já historicamente, já temos essa narrativa, né? Então, ela é reutilizada e coloca uma roupinha diferente, de vez em quando. Aí a gente coloca na Venezuela. A gente não coloca nos imigrantes que estavam fugindo, né, da Segunda Guerra Mundial. Então, essa política de imigração, ela era muito bem formulada e estava escrito mesmo quem é que a gente quer para o Brasil. Essa instituição da lei, do direito, de como a gente vai receber pessoas no Brasil, estava escrito, bom, pessoas ricas do norte, da América do Norte, negros dos Estados Unidos, não eram bem-vindos na 1890, mais ou menos. Não, deixa eu só terminar, só para explicar que isso está na estrutura das políticas de imigração e da narrativa do outro, de como que é racializado. Só para passar a bola para a Talíria e explicar que como isso está dentro do modus operandi brasileiro.
Vou tentar ser breve para a gente ouvir mais pessoas, porque tem muito acordo com... acho que a gente tem limites no debate da representatividade. Ele é muito importante, porque é muito importante que a gente se veja concretamente naqueles que nos representam no judiciário, na política, né? Mas não basta. É preciso dar mais um passo além da representatividade e isso significa ter um programa. Porque para que a gente quer representatividade? É simbólico, mas é também concreto. Porque um símbolo apenas não produz transformações. Então, não basta ser mulher e não basta ser negro. É importante ter mais mulheres negras e mais negros. Mas é importante que isso venha com um programa feminista, na minha opinião, com um programa antirracista, com um programa que enfrente o modelo de desenvolvimento produtivista, né? Que garanta a demarcação de terras quilombolas, garanta a demarcação de terras indígenas, que garanta o enfrentamento à lógica militarizada do Estado. Então, para mim, Joaquim Barbosa cumpre um papel fundamental. A gente, com a aposentadoria dele, não tem nenhum negro representado hoje no STF, né? Mas, em termos da candidatura à presidência, é preciso que venha junto com um programa realmente antirracista nos marcos da concepção de antirracismo, que cada um tem a sua, que, no meu caso, precisa enfrentar essas estruturas raciais brasileiras. Só posso fazer só uma observação do que você está falando? Olha que interessante, nós estamos discutindo a pessoa Joaquim Barbosa porque ele é negro. É engraçado isso, né? A gente não discute os outros candidatos porque são brancos, né? Que é uma coisa... Sim. Discute... Acho que esse é um ponto importante, só para a gente manter as lentes sempre... É isso. Desse ponto, não. Bem, então, esse é uma... E acho que ainda mais nesse momento que a gente está vivendo no Brasil, queria reforçar isso, a gente vive, na minha avaliação, né, respeitando todas as opiniões diversas, acho que uma redemocratização incompleta e um fechamento de regime dentro de marcos democráticos, na minha opinião. Então, por exemplo, a democracia versus a barbárie é um marco, para mim, mínimo aceitável para qualquer candidato que vá ocupar a presidência do Brasil. Sobre a segunda questão, queria só acrescentar alguns elementos à fala do Silvio. Porque olha de onde você parte, Fernando, né? Você já parte de uma concepção do conhecimento totalmente eurocêntrica. Como se o desenvolvimento do mundo fosse feudalismo, idade moderna, idade contemporânea, com marcos da Revolução Industrial, Revolução Francesa, como se isso fosse um arco evolutivo. E a gente esquece a Revolução Haitiana, esquece os processos do Oriente, esquece os processos da especificidade do continente africano. Então, a história é muito mais complexa e menos linear do que a história eurocêntrica da qual, na minha opinião, você partiu. Então, isso é só uma primeira reflexão para a gente pensar junto. A segunda coisa é assim, a gente pode chamar de qualquer coisa. Eu chamo de socialismo, eu não me represento em todas nas experiências socialistas anteriores. Para mim, é preciso ter liberdade. Eu entendo que qualquer transformação societária, e eu acho que os marcos que vivemos são marcos que não é possível a emancipação humana, e eu quero a emancipação humana. Isso significa a redução das desigualdades sociais, raciais, de gênero, de sexualidade. E, para mim, dentro desse sistema, isso é impossível. Dentro de alguns socialismos também, que não me representam, porque não carregam em si a liberdade. O que é, para mim, o socialismo e o comunismo? A ideia do comunitário é que me faz resgatar um pouco até a lógica quilombola, que é um pouco a lógica da comuna, né? De viver em comunidade, do comum. E dentro do capitalismo, o que é o horizonte, na minha opinião, tá, gente? Eu sei que há divergência. Qual que é o horizonte decisório? O que regula? É o mercado, é o capital, é a economia, são as gentes a serviço da economia, não a economia a serviço das gentes. Então, para mim, dentro desses marcos societários, não é possível superar o racismo e eu não reivindico, portanto, esses marcos societários. E, por fim, o dilema das leis, né? A gente estava conversando sobre isso tomando uma cerveja. Que, confesso, está ao vivo aqui, né? E a gente está vivendo um momento que o nosso grande dilema é garantir direitos. Olha que loucura. Ao mesmo tempo, as instituições são marcadas por essa construção social, essa história. O que é o judiciário, gente? Vamos lá.
O que que é? O que que são os espaços institucionais? As instituições brasileiras e latino-americanas são instituições marcadas por essa história que a gente compartilhou aqui, por escravidão, por patriarcalismo, e ao mesmo tempo a gente reivindica essas instituições, quer garantir direitos humanos, quer pauta mais liberal do que os direitos humanos, e eu sou defensora de direitos humanos. Então, é um dilema que a gente tem. Vou deixar de defender direitos humanos, defender a legislação? A gente incide sobre as leis para garantir direitos, ao mesmo tempo que compreende, é dialético, né? Que compreende que esse direito também está a serviço e também é construído por essa formação histórica. Pessoal, eu vou respeitar um pouco a questão do horário da nossa mesa, mas tem tempo ainda. Então, podemos fazer mais uma ronda de 4 perguntas, porque eu estou vendo que muitas pessoas querem perguntar. E tudo bem para vocês, se forem perguntas diretas, a gente consegue ter ali uma pergunta. Uhum. Bom dia, primeiro, obrigada, é uma honra, é uma satisfação tê-los aqui. Me sinto muito alegre por ter vocês aqui tendo aceitado esse convite. Posso deixar aqui? A minha pergunta é relacionada à educação. Então, a gente ouviu muito de educação e a preocupação em criar políticas de educação que mantenham as pessoas longe da evasão escolar e garantam um nível de alfabetização relevante. Mas eu não vejo ninguém falar em pensamento crítico, em descolonização do nosso pensamento. Então, eu queria ouvir de vocês a importância da gente tratar a educação não só com o número de alfabetização, mas oferecer para o brasileiro a possibilidade de ir além desse discurso eurocêntrico, para que a gente conheça a nossa história e que a gente desconstrua essa narrativa e construa a nossa própria. Obrigada. Muito bom. Tem uma pergunta aqui. Bom dia. Primeiro, parabenizar aí pelas palavras, acho que foi muito bacana. Eu queria saber sobre como é que estão esses programas na juventude. Eu sou pai, tenho 2 filhos, um filho é negro, o outro é branco, e da mesma mãe que é negra e é detentora lá do feminista e dos direitos humanos também, está no Brasil, ela foi minha companheira por muito tempo. E eu sofri em casa, o meu filho mais velho ou mais novo, de 6 anos, dizer, mãe, eu não quero ser negro, por causa do colégio, né? E isso me preocupa como pai. E também vendo os amigos, né, que tenho muitos, eu fico pensando como que tá essas políticas para a autoafirmação, né? Porque também é muito difícil, que a gente está enxergando no Brasil agora essa autoafirmação da turma do LGBT, da turma homossexual e tal, que já sofreu muito isso e hoje está conseguindo, né, se identificar e ter mais força de dizer eu sou. E a turma negra também sofre muito isso. Eu tenho meus amigos também dessa autoafirmação quando a vereadora pergunta, né, quem que se reconhece como negro aqui? E eu fico, muitas vezes, a minha cabeça dá um nó, porque eu sei que a gente, quando dizem, a gente foi colonizado, a gente foi descoberto, nosso país começou em 1908, eu fico pensando, e os índios? Né? E a turma que já estava lá fazendo comércio, fazendo religião, se desenvolvendo, fazendo cura, que a gente nunca olha isso, né? E eu queria saber como é que isso está para a nossa juventude, e como é que essa juventude está vendo isso, além dos videogames e dos softwares e dos computadores, que a gente, né, só ouvia falar nisso. Tá, joia, obrigada. Tem uma pergunta aqui e depois o professor. Depois aqui. Bom, muito obrigada. Está sendo delightful. A minha pergunta tem um gancho com a dela. Em colonialidades no geral, vocês mencionaram colonialidades de saber, ser e poder. Europa é indefensável, como disse o Aimé Césaire. E aí eu vou puxar para esse lugar, acho que uma coisa que nos une todos aqui é a academia, tanto, né, desde a educação de base, mas especialmente onde a gente está. E a academia acaba virando esse lugar para manufaturar consentimento, em que também o direito, o Estado de Direito, mas especialmente nesse lugar em que nós fazemos um estica e puxa para legitimar opressões. O direito é especialista nisso e a conjuntura do Brasil hoje faz isso na nossa cara. A presidenta Dilma mencionou isso ontem. Como que a gente reverte no gancho dela? Como é que a gente descoloniza essa nossa capacidade acadêmica, esse ego acadêmico de manufaturar consentimento e reiterar opressões históricas?
Muito bom. Professor Drauzio Varela. É um comentáriozinho rápido. Eu atendo, faço trabalho voluntário na penitenciária feminina de São Paulo, que é a maior cadeia feminina do Brasil. Tem 2.200 mulheres presas. Esse trabalho começou em 2006. O crime organizado domina as cadeias paulistas integralmente. E as mulheres ocupam a hierarquia mais baixa, a parte hierárquica mais baixa no tráfico de drogas. E no comando das cadeias também. As cadeias, a penitenciária feminina, dominada pelo PCC, e durante todo esse tempo que eu estou lá, 11 anos, eu nunca vi uma mulher negra ser responsável por um dos pavilhões, que eles dividem os pavilhões e o comando é que controla esse pavilhão. Nunca vi uma mulher negra no comando. Então, acho que o crime no Brasil também é racista. Bom, eu agradeço as perguntas. Eu vou encerrar agora a ronda de perguntas e pedir para os membros da mesa responderem, se possível, com uma objetividade para que a gente possa convidar os membros. Acho que as duas perguntas, né, podem ser respondidas acho que conjuntamente. Enfim, eu acho que esse debate sobre a colonização dos saberes ele é fundamental. Isso remete um pouco do que eu falei na minha exposição inicial, quando eu tratei da questão da ideologia, né? Ou seja, como eu falei, o racismo, para que ele se reproduza, ele precisa constituir sujeitos, né? Para que ele se reproduza, constituindo sujeitos, é necessário que ele se institucionalize. Por isso que eu estabeleço uma diferença entre racismo estrutural e institucional. São coisas, têm relação, mas são diferentes, né? Porque, veja, é no interior das instituições, portanto, que você tem esses projetos educacionais, de formação, e isso aqui é uma instituição, não é? Como são as outras universidades também. E aí, nesse sentido, eu acho que um debate sobre a descolonização dos saberes ela é central para que nós possamos, inclusive, forjar um pensamento crítico, né? O pensamento crítico ele se forja a partir do questionamento desses lugares comuns que se tornam as práticas racistas. O racismo não é o excepcional, ele é o lugar comum. O racismo são os lugares comuns. O racismo é a naturalização das microviolências, das microagressões, né? Ou seja, o que a Thalíria colocou aqui, que é meio chocante, né? Quem aqui se considera negro e tal? E assim, eu já estou acostumado, isso cria um constrangimento, que é muito interessante. Ou seja, o não constrangimento quer dizer assim, que o racismo está tranquilo. Então, a gente precisa começar a ter vergonha de certas coisas. E o que está acontecendo no Brasil com a crise é que as pessoas estão perdendo a vergonha. Vergonha é um negócio interessante a gente ter também, sabe? Porque demonstra que a gente tem alguns limites do ponto de vista civilizatório. Tem certas coisas que eu não posso fazer, né? Ou seja, e a gente acha que está tudo tranquilo conviver com racismo. É o normal. É engraçado, se a gente entrasse aqui, quer ver um exercício? Se a gente entrasse aqui e tivesse metade das pessoas negras aqui, sabe o que ia acontecer? Olha a reação. Tem um susto. E eu perguntar assim, o que está vendo aqui? É um encontro de imigrantes, não sei o quê. Ninguém ia imaginar que é um encontro de intelectuais. Vai tocar um samba. É uma coisa do gênero. É o racismo. Mas isso, o racismo é... Ou seja, a gente normaliza esse tipo de coisa. Então, quando você vê 3, 4 intelectuais tal, discutindo questões de economia, isso é o ponto. A descolonização dos saberes é mais do que você tirar a Europa do centro. É isso também, mas acho que é mais do que isso. É você bagunçar a Europa, né? Tem que bagunçar. Né? Porque o que pode acontecer? Você pode ter 3 ou 4 intelectuais brancos falando sobre descolonização do saber. Muito fácil. E alguns falam com muita competência. O duro, isso aí que bagunça a cabeça, é você ter 3, 4 intelectuais negros falando sobre política econômica. Ah, isso aí dá uma bagunça na cabeça das pessoas. Vocês não têm noção. Eu adoro fazer esse tipo de coisa. Isso é descolonização do saber. Agora, uma coisa que eu acho importante, né? Sabe uma coisa que eu acho muito legal? Assim, eu gosto de fazer isso, né? É um sujeito que tem posições odiosas, né?
Eu gosto assim, ah, hoje o professor vai dar aula do quê? As pessoas não me conhecem, né? Hoje vem o professor vai dar aula de Hegel. Ah, sensacional. Um negro dando aula de Hegel. É muito chocante isso. Eu tenho, uma vez, qualquer dia eu vou me filmar fazendo isso para eu ficar chocado. Eu acho que é sensacional. Agora, a sua pergunta também é interessante. Mas todo projeto de descolonização do saber, um projeto, podemos chamar de contra-hegemônico, ou uma contra-ideologia, é um projeto nacional, é um projeto político. O Brasil hoje não tem projeto nacional. O Brasil está desmantelando as universidades. Um país que desmantela a universidade é um país que realmente quer ficar na rabeira do mundo. Porque, olha que interessante, aqui na Inglaterra, gente, alguns de vocês são pagos para ficar pensando, assim, ó, ficar pensando, ficar... Cara, isso é sensacional. Eu não acho isso ruim, eu acho isso ótimo, porque daqui a pouco alguém tem uma história e fala assim, eureka, descobriu alguma coisa fundamental, é que vai virar depois uma tecnologia, não sei o quê, e vai virar, inclusive, também um projeto de colonização, de renovação dos mecanismos coloniais que se tem sobre o mundo. É isso, ou seja, um país que não forma intelectuais e que acha que todo mundo tem que ficar trabalhando o tempo todo para produzir, é um país que quer ficar na rabeira do mundo. E nós estamos desmanchando. Nós estamos vivendo num país que alguns nossos parlamentares acham que filosofia é coisa de gente desocupada, que filosofia é coisa de gente que não gosta de matemática. Isso é uma burrice tão astronômica. É, eu digo assim, isso é uma burrice assim, essencial, eu costumo dizer. Né? Isso é uma burrice essencial, que essas pessoas desconhecem que os grandes matemáticos da humanidade eram filósofos. É uma coisa tão absurda, tão abissal, para vocês verem, veja, a crise no Brasil, ela instalou também os mais baixos patamares de intelectualidade que a gente vê na vida pública. É impressionante. Isso é crise. Né? Então, ou seja, qualquer projeto de descolonização do saber tem que ser projeto político. E qualquer projeto político no Brasil tem que ser projeto popular. Senão, não adianta. Né? Agora, rapidamente, bom, sobre juventude, eu vou deixar ela responder. Bom, enfim, acho que é isso. E eu agradeço. Obrigado. Desculpa, só um instantinho. Doutor Drauzio, é isso mesmo, o racismo é estrutural, ele atravessa todas as relações. Então, pronto. Até o crime organizado é uma empresa. Então, é isso aí. Vou começar, então, pelo final. Acho que o Drauzio toca num assunto que é o encarceramento feminino. Eu queria aproveitar essa brecha para... Porque esse tem sido um problema muito grave no Brasil. As mulheres têm um papel secundário no tráfico de drogas. Muitas vezes, né, Jurema pode trazer isso com muito mais propriedade. E são presas, por conta dessa lógica de guerra às drogas, né? Guerra às drogas, cresceu 537% o encarceramento feminino nos últimos 10, 15 anos. Majoritariamente mulheres negras, o percentual de mulheres negras por tráfico de drogas encarceradas é maior do que se a gente pegar, não em números absolutos, mas em termos percentuais, é maior do que... São mais mulheres negras e a maioria por tráfico de drogas. E não cumpre um papel central no tráfico. Só queria fazer agregar um elemento, porque quando a gente diz que o racismo está também no tráfico, eu acho que nesse caso é mais um elemento de gênero do que racial. Até porque... São majoritariamente negros e acho que negros não são racistas. Reproduzem, muitas vezes, o racismo, que é diferente de ser o agente do racismo. Não vai dar para entrar nesse debate agora, mas ao mesmo tempo que mulheres são machistas. Então, mulheres reproduzem, porque elas nunca vão ser aquelas que vão receber o benefício do exercício daquele poder. É só um comentário que eu acho que, para conversas futuras, é importante dizer. Então, acho que a questão do encarceramento é um elemento que a gente precisa enfrentar, encarceramento feminino. Quem vê fila de prisão de mulher cheia? Ninguém. Não tem nem absorvente, é miolo de pão quando a mulher menstrua. Não tem o debate específico de saúde da mulher, mulheres gestantes. Então, esse é um tema que não dá para a gente se discutir aqui por causa do tempo, mas que eu considero fundamental para o debate do racismo no Brasil. E eu vou tentar juntar os outros temas, né? Eu acho que falar de racismo não tem como não falar de juventude. A gente tem
um Estatuto da Criança e do Adolescente que deveria priorizar em termos orçamentários, em termos de políticas públicas, crianças e adolescentes, que a gente vê é, em termos raciais, um genocídio dos adolescentes brasileiros negros. É, se o seu filho é negro, o seu filho poderia entrar para uma estatística de ser assassinado pelo Estado. Isso não é uma retórica, isso é concreto. Quando a gente fala de 30 mil jovens assassinados, são 30 mil jovens assassinados por ano no Brasil. 30 mil. A gente tem uma expectativa de, em um período de 5 anos, ter 43 mil crianças e adolescentes assassinados no Brasil. E são, tem cor, né? Tem, moram num território. Então, infelizmente, me parece que as políticas públicas, no que se refere à juventude, ainda não incorporam a centralidade do debate racial e não há como reverter isso sem educação. Eu queria entrar para finalizar. Eu queria só acrescentar, porque é impossível a gente enfrentar esse sucateamento pedagógico da educação sem, enfrentar o sucateamento estrutural da educação. Aí vem, PEC dos gastos. A gente teve uma ampliação da universidade, que eu tenho críticas a parte desse processo, mas foi uma ampliação, e a gente tem uma redução desse processo. A gente tem um entendimento de que não tem dinheiro para a universidade pública, como foi falado ontem em uma das mesas. O Brasil precisa aumentar o setor privado na educação, mas fala que não é privatização. É bastante contraditório, na minha opinião. Então, essa é uma coisa. A gente precisa ampliar investimentos públicos. Isso é inversão de prioridade. Tem dinheiro para quê? Estado do Rio de Janeiro ficou sem pagar servidor da educação um tempão. Mas tinha dinheiro para isenção para cervejaria, montadora, né? Quantos milhões de isenções fiscais? Joalherias. Então, me parece que a gente precisa fortalecer a universidade pública, gratuita, laica, de qualidade. Isso significa redirecionar orçamento, isso significa retroceder nas políticas aprovadas no último período, especialmente nos últimos 2 anos no Brasil. É grave o que está acontecendo. E se soma isso, para terminar, um avanço de um conservadorismo também nas políticas públicas. Porque você precariza, sucateia, privatiza e você silencia. Como? Contra a reforma do ensino médio, quando você tem, por exemplo, se imaginou, por exemplo, acho que voltou atrás nisso, mas não ter obrigatoriedade de sociologia, por exemplo, no ensino médio. Isso é um absurdo. Como a gente vai discutir? Eu dou aula na Maré, tem vezes que os alunos não chegam lá porque o tiro está rolando. Como eu vou discutir Brasil colonial sem discutir aquela realidade que o aluno está ali? E, por fim, escola sem partido. O que, que é essa falácia do escola sem partido? A tal escola sem partido, num momento de negação da política, parece que é bom. Quem quer uma escola com partido político? Ninguém, nem eu. Mas a ideia da escola sem partido pressupõe, né, que quer enterrar Paulo Freire, deve estar zangado lá no túmulo, nosso patrono da educação brasileira, que vai seguir sendo, que a gente vai resistir, é a ideia de que a escola pode ser neutra. Que pode ser neutra. E com essa neutralidade, você faz o quê? Não rompe com desigualdades históricas. Não existe educação neutra. A neutralidade é a ideia da permanência dessas desigualdades estatísticas que nós falamos aqui. A escola precisa ser crítica, plural. Isso é discutir liberalismo, é discutir socialismo, é discutir tudo. E não é possível discutir tudo com uma suposta neutralidade, porque isso é manter desigualdades históricas. Então é valorizar o ensino público e valorizar a educação crítica. Isso é a principal forma de enfrentar o racismo que matou Marielle e que nos mata todo dia no Brasil. Muito obrigada. Bom, para finalizar... para finalizar, considerando que a mesa é justamente falando do 130 anos da Lei Áurea, eu gostaria de convidar, justamente para finalizar, Jurema Werneck, Joyce Bert e Áurea Carolina, por favor, só para a gente fazer um último, a memória, a ancestralidade e também a Marielle, rapidinho, só para a gente fazer uma breve memória das pessoas poucas negras que estão aqui e pela nossa, enfim, honrar um pouco a Marielle. Estamos presentes! Estamos aqui. Aplausos.
mais. Obrigado. Thank you. Bom. Então, eu queria agradecer aos últimos integrantes desse debate e o encerramento realmente foi emocionante e muito incrível. É uma honra ter tido ter presenciado esse gesto. Eu queria novamente lembrar que, por favor, aos que estiverem no auditório, não entrarem com líquidos, copos abertos e comida. É permitido apenas a entrada de garrafas possível para que tenha a possibilidade de fechar com tampa. Também lembrando que eu não falei da última vez, os sanitários são nesse andar aqui do lado esquerdo. É com muito prazer que eu anuncio a próxima mesa, que também é uma mesa celebratória dessa edição de 30 anos de Constituição. Ela é a mesa celebratória desta edição, que será os 30 anos da Constituição Brasileira de 1988. Crise entre os poderes, a politização da justiça. É com muita honra que chamo ao palco Francisco Musnick, conhecido como Chico, sócio fundador do escritório Barbosa Musnick Aragão e professor de Direito Societário da Universidade Católica do Rio de Janeiro. Chico, por favor. Chamo ao palco também o senhor Joaquim Falcão, professor de Direito Constitucional da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas do Rio de Janeiro e membro da Academia Brasileira de Letras. É um prazer, por favor. Para se juntar a eles, chamo aqui Luciana Lócio, advogada e ex-ministra do Tribunal Superior Eleitoral, representando as mulheres na mesa. Com prazer também chamo Valfrido Vardi, sócio fundador do escritório Vardi Advogados. Valfrido. E para debater também representando as mulheres, chamo aqui a cofundadora do Brasil Fórum, doutoranda em Oxford, Fernanda Farina. Fernanda, a palavra é sua. Tá. Alguém está sem microfone? Então vou te dar. Tá ligado? Não. Ok? Todo mundo me ouve? Ok. Maria Antônia, super obrigada pela apresentação, por chamar todos à mesa. É mais do que uma honra estar aqui mediando essa mesa, não só pelas quatro feras que eu tenho do meu lado, então é uma honra e é um desafio para mim estar aqui, mas especialmente por fazer parte do grupo de fundadores do Brasil Fórum, ver a terceira edição melhor do que nunca. Então, eu queria... Sim, eu não fui parte da organização esse ano a fundo, então eu quero parabenizar e agradecer, porque eu não teria outra oportunidade, a organização de 2018, pelo espetacular fórum que vocês colocaram aqui. É uma, assim, é muito gratificante ver a instituição se perpetuar e cada vez ter alunos mais inspirados e que estão a fim de continuar com a ideia do Brasil Fórum, com o mesmo ideal de pluralidade. Muitíssimo obrigada, vocês são sensacionais. Bom, uma das coisas que esse time tem de sensacional também é controlar o tempo. Então, eu não quero me alongar nas apresentações, já que a Maria Antônia já apresentou os nossos componentes de mesa. Eu vou falar só um pouquinho o que a gente quer fazer aqui, tá?
O tema que nós propusemos para debater nos próximos 90 minutos não é exatamente um tema novo e nem é um tema só brasileiro. Discutir politização do judiciário ou agência política dos juízes, isso é uma discussão que remonta ao início da democracia moderna, remonta à separação de poderes, né? Montesquieu. Então, não é nada exatamente de inventar a roda, não é nada super novo. Agora, a gente também não está aqui para discutir se o juiz é, de fato, a boca da lei, se ele é aquele que faz única e exclusivamente a subsunção da fata norma, né? Está ultrapassada essa ideia. Evidentemente, o juiz é muito mais do que uma máquina de aplicar a norma aos fatos. Então, a gente pode já pular essa discussão toda. A gente queria dar um passo à frente. O que, que a gente quer discutir aqui? A gente quer saber em que grau a atividade judicante no Brasil se politizou. Não se ela se politizou, mas em que grau ela se politizou. Se a gente observar os temas julgados pela Suprema Corte Brasileira desde 88, os maiores ou os principais temas de avanços em direitos individuais foram feitos pelas cortes. Aborto, liberdade de expressão, movimentos sociais, debate agora de subdescriminalização de droga, está tudo na corte. Por que será que está na corte? Por que será que não está com os nossos representantes políticos que nós votamos, né? Certo? Esses são os que nós votamos, ninguém vota nos ministros do Supremo. É um questionamento. Por que será que isso acontece? E isso está lá em Tocqueville desde 1835, nos Estados Unidos, quando ele dizia que se tiver um vácuo de poder, se tiver uma questão política que não é resolvida pelo legislativo, ela será judicializada. Porque as pessoas precisam resolver os seus problemas. Né? Então, as perguntas que eu trago aqui para os nossos panelistas e depois para a nossa plateia debater é: existe um excesso na politização no judiciário brasileiro? Nós temos cortes e juízes excessivamente ativistas, por exemplo, influenciando em políticas públicas de saúde, habitação, educação. Há um excesso, há uma substituição daquele que faz a política pública pelo juiz? Esse é um dos questionamentos. Eles são, os juízes, demasiadamente influenciados pela opinião pública? Essa é uma questão de politização do judiciário também. Ou faz isso parte da sua atuação como agente político lato sensu, né? E aí, querendo apertar um pouco mais, passando da politização, existe uma partidarização no judiciário brasileiro? Porque aí a gente está falando de um desvio de agência política, tá? Enfim, para debater esse tema e essas questões simples, eu passo a palavra ao nosso primeiro palestrante. Enfim, já foram apresentados, mas eu vou falar um pouquinho mais deles quando eu for passar a palavra. Vamos começar com o Dr. Francisco Musnick, o Chico, como ele é conhecido, é advogado em Rio e São Paulo, professor de Direito Societário na PUC do Rio e na FGV do Rio e sócio fundador do BMA, Barbosa Musnick Aragão. A palavra é sua. Antes de começar... Alô? Eu, antes de começar a debater esse tema, eu queria fazer dois disclaimers. Primeiro, eu não sou advogado constitucionalista. Eu não milito em direito constitucional, raramente eu vou a um tribunal. A maioria dos meus casos todos são regulados por arbitragem, que, na minha opinião, é uma grande revolução do Poder Judiciário. Eu acredito demais nesse método de resolução de disputas alternativo para questões econômicas complexas. Depois, você fazer uma pergunta sobre a politização do judiciário na frente de um dos mais brilhantes ministros do Supremo Tribunal Federal, é uma pergunta que, evidentemente, me deixa um pouco nervoso. E eu aprendi muito cedo na minha vida que, em festa de sapo, mosquito não dá rasante. E eu não pretendo dar nenhum rasante aqui. Então, eu quero falar de coisas simples, objetivas. Eu acho que nós vivemos hoje num país dividido mais ou menos metade e metade. E eu me lembro daquele filme, um filme de ficção científica chamado Mundos Opostos, onde um casal se encontra, mas ela vive num mundo
onde a gravidade é invertida, então ela tudo de cabeça para baixo. E esse é o país que nós estamos vivendo hoje. O legislativo não legisla, o executivo não executa, e nós temos um Supremo Tribunal Federal que tem resolvido as questões que a sociedade reclama de uma maneira efetiva, de uma maneira judicial, através dos casos que lhes são colocados para discussão. Eu acho que isso, na minha opinião, é um grande avanço. A discussão do mandato é uma discussão, na minha opinião, secundária, porque o Supremo Tribunal Federal tem poder para decidir as questões que lhe são submetidas. Então, eu não tenho dúvida. A discussão da politização de todo o judiciário é uma outra discussão. E aí eu vou falar especificamente da área que me concerne, que é o mundo dos negócios. Eu sou um advogado de direito empresarial, direito societário. De fato, esse vácuo que o legislativo e o executivo têm nos deixado e que faz com que o Supremo tenha que intervir em questões que são antigos anseios da nossa sociedade, deixa o mundo dos negócios inseguro. Eu vejo insegurança enorme em questões de sucessão de dívidas, sejam elas tributárias, trabalhistas, é sempre mirando o bolso de quem tem possibilidade de pagar e não necessariamente de quem fez o equívoco, cometeu o erro. Nas falências, nas recuperações judiciais, por exemplo, todo mundo vai atrás dos acionistas, ignorando por completo a personalidade jurídica, o princípio da responsabilidade do capital social. Uma vez que você integralizou e pagou, sua responsabilidade ela é limitada ao montante pago, evidentemente, salvo casos de dolo, erro, fraude ou simulação, que na maioria das vezes não é nem o caso. Uma falência pode existir porque o sujeito toma decisões de negócio equivocadas, e equivocadas não significa que ele passou a mão no caixa da companhia ou que ele se apropriou de dinheiro da companhia, mas não é essa a cabeça que existe no nosso Poder Judiciário. O nosso Poder Judiciário, ele acha que qualquer falha na condução de uma empresa tem sempre o responsável que deve pagar pelas dívidas da empresa. E isso, no mundo jurídico, isso não é possível. Então, eu vejo a politização do Poder Judiciário sob um ângulo diferente. Não sob o ângulo de que ele vai legislar questões que são muito importantes para a nossa sociedade, como está fazendo. Eu vejo por um outro aspecto, é que vários conceitos tradicionais estabelecidos nos nossos códigos estão sendo simplesmente completamente ignorados. E você, eu vou dar um exemplo mais tranquilo, que é a Payor Online, esse absurdo que existe sem nenhuma cautela, sem nenhuma prévia cognição, são questões que deixam os advogados de cabelo em pé e não tem uma solução de curto prazo, porque a solução legislativa ela não é uma solução que resolva essa questão. Essa é uma questão cultural. Eu vou dar um exemplo para os senhores, só para a gente ilustrar. Um juiz é, antes de mais nada, um advogado. Ele foi advogado, se formou em direito. No Rio de Janeiro, vou dar um exemplo do Rio de Janeiro, existe o curso de direito, grandes faculdades, se formou, nunca advogou na vida, entrou direto para a escola da magistratura, nunca advogou na vida, se formou, virou juiz, nunca advogou na vida. Como é que um juiz que nunca advogou, nunca teve o exercício da profissão, vira um juiz sem ter experiência com 28, 29 anos e vai julgar questões extremamente complexas da nossa sociedade, do ponto de vista empresarial? Eu vou dar só um paradigma. Em Delaware, que é o estado mais avançado do mundo em termos de direito societário, um juiz, para ser da corte de Delaware, ele trabalhou 10, 15 anos apenas com aquela matéria. Ele é um profundo conhecedor dos problemas. Então, assim, eu acho que existe uma necessidade, na minha opinião, de especialização da justiça. Mas não é especialização que a gente vê só pelo nome. Por exemplo, no Rio de Janeiro, nós temos as varas de direito empresarial. Nome bonito,
deixa a gente orgulhoso. A vara é especializada, mas o juiz não é. De que adianta isto? Não adianta nada. Então, assim, eu acho que a magistratura, os juízes trabalham para burro, tem que decidir locação, execução, inventário, divórcio. É impossível, por melhor que sejam, saber tudo. Então, eu acho que na minha modesta opinião, a politização da justiça, ela deveria forçar uma divisão da justiça onde você deixasse a União, Estados e Municípios e o INSS, que são os grandes clientes do Poder Judiciário. O Joaquim vai discordar, ele vai dizer que a Oi também é. É possível que seja, mas, num outro espectro, talvez em direito do consumidor, e fazer uma justiça, eu acho que mais especializada, exigindo um treinamento e um aperfeiçoamento contínuo dos nossos juízes e desembargadores e ministros em questões que são importantes para a sua vida. Então, no meu modesto entender, eu acho que a politização do Poder Judiciário ela é um fato inegável, eu acho que é um fato da vida, porque isso é que nem clube, eu torço pelo Botafogo, campeão carioca, etc. Então, assim, mas eu reconheço que tem outros que torcem por outros clubes. E isso faz parte da vida. Então, eu não acho que um juiz possa deixar de ser político. Eu acho que o grau dessa politização é que deveria variar, porque somos humanos e a nossa humanidade é que nos distingue das demais espécies. Então, sob o aspecto de direito empresarial, para não me alongar mais, eu vejo necessariamente uma visão que isso gera uma insegurança no mundo dos negócios e que eu não sei como resolver isso no curtíssimo prazo. Eu tenho preferido escolher a arbitragem para não entrar nessa discussão, mas eu não sei se esse é um caminho que deveria valer para tudo, porque a coisa que seria mais importante é a gente ter um judiciário muito preparado, rápido e que pudesse decidir as questões que afligem a sociedade e o mundo dos negócios. Muito obrigado a vocês. Muitíssimo obrigada pelas colocações. Eu acho que uma das coisas também que deixa os advogados de cabelo em pé e que... Ou sem cabelo, né? Ou sem e que tem no judiciário ativo, deveria ser muito observada, é a mudança repentina de jurisprudência. Isso é outra coisa que a gente pode colocar aqui em debate. Enfim, para dar a próxima palestra, para dar na próxima fala, é uma honra passar o microfone para a doutora Luciana Lócio. Ela é advogada, conselheira do Conselho Nacional de Direitos Humanos e foi a primeira mulher a ocupar o cargo de jurista no Tribunal Superior Eleitoral. Período no qual ela mesma teve um questionamento sobre politização do judiciário. Eu acho que é uma pessoa maravilhosa para estar aqui do meu lado e discutir e falar um pouco desse tema, enfim, tendo integrado a corte que talvez mais se aproxime com uma questão política, o Tribunal Eleitoral, certo? É. Doutora Luciana Lopes. Acho que eu estou com o microfone aqui. Não está funcionando. Não está funcionando. Está funcionando? Está bem esse? Vamos falando, se precisar eu pego outro. Está aqui, qualquer coisa. Está ouvindo bem? Não. Bem? Então vamos. Mas aquele senhor a preocupação é com o streaming também. Então usa. Será que assim fica melhor? Usa. Tá bem, usa. Estou precisando demais, hein? Dois microfones, pelo amor de Deus. Bem, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a organização do evento na pessoa aqui da nossa presidente de mesa, doutora Fernanda, e dizer que é uma honra muito grande poder estar aqui. Essa imersão que nós estamos tendo a alegria de participar por dois dias para discutir o Brasil, para discutir propostas, para discutir a Constituição da República Federativa do Brasil. E também saudar aqui os meus colegas de mesa, pessoas aqui em Falcão, Chico Muzica, Gilfrido. Enfim, é uma alegria poder participar desse debate com cabeças tão pensantes. E, quando eu recebi o convite, eu fiquei
questionando como eu poderia contribuir da melhor forma para esse debate. E quando a gente fala, quando você analisa, pega o título do evento, que é Breaking Down the Constitution, né? A gente, e comemorando, nós estamos aqui este ano comemorando 30 anos da Constituição Brasileira. A Constituição Brasileira que trouxe, que sedimentou o Estado Democrático de Direito. Então, uma pergunta que me veio à mente imediatamente foi: será que hoje nós podemos dizer que a democracia, que é tão exaltada e enaltecida por todos nós, ela está presente na vida dos partidos políticos, que são, ao fim e ao cabo, o partido é a ponte, né, que faz esse laço entre o eleitor e a representação popular? Porque nós não temos candidatura avulsa ainda. Temos um processo da relatoria do ministro Barroso no Supremo, que eu tive a honra de ser relatora do processo no TSE. Veja que coincidência. E eu estava na sessão do Supremo no dia em que este processo foi levado a julgamento e que se discutiu se iria ser reconhecida a repercussão. Era um agravo, salvo engano, era um agravo. O recurso extraordinário teve segmento negado. Porque o que se discute no caso é a possibilidade ou não de candidaturas avulsas. A nossa Constituição da República traz, entre as condições de elegibilidade, no artigo 14, como uma das condições, a filiação partidária. E um tema que o Supremo Tribunal Federal irá analisar é justamente essa. Será que um candidato que não é filiado a um partido político pode se lançar candidato ou não? Temos aí um encontro marcado com este grande debate. Mas, voltando um pouco ao tema, eu, olhando aqui o ministro Barroso, não pude deixar de fazer esse comentário. Ele já votou? Não, ainda não. Ele adiantou, deu repercussão geral, porque era o recurso extraordinário que teve segmento negado, era um agravo, e foi levado ao plenário para que fosse reconhecida a repercussão geral e analisado o recurso extraordinário. Então, será que de fato nós temos, se os partidos políticos são os grandes defensores da democracia, será que eles aplicam a democracia internamente também? Este é um tema que também está posto no Tribunal Superior Eleitoral, sob diferentes enfoques. Vejam só, os partidos políticos, nós temos hoje 35 partidos políticos no país. E é difícil imaginarmos aqui 35 projetos de nação, projetos de poder distintos. Eu desafio aqui cada um de vocês a tentarem imaginar. Portanto, por qual razão será que nós temos tantos partidos políticos? Como se deu este desenrolar da Constituição para cá? Em 1988, quando a Constituição foi promulgada, existiam no país 7 partidos políticos. De lá para cá, foram criados 28 partidos. Veja, em 30 anos, quase um partido por ano. 30 partidos criados, aliás, 28 partidos criados em 28 anos. E ainda no Tribunal Superior Eleitoral, 73, não se assustem, mas 73 propostas de criação de partidos políticos para serem analisadas. Pois bem, e esses partidos, será que eles realmente aplicam a democracia internamente? Como é feita essa composição dos partidos? A representação. Os partidos, eles têm diretórios, os partidos nacionais têm um diretório nacional, tem que ter diretórios regionais e municipais, os 3 níveis da federação. E os diretórios, eles são democraticamente eleitos, ou seja, os filiados dos partidos elegem os seus líderes, os seus comandantes. Enquanto essas eleições não são realizadas, os partidos são organizados por denominadas comissões provisórias, que não são eleitas, são nomeadas pelos presidentes dos partidos. E o que nós temos hoje? Essas comissões provisórias, elas podem ser destituídas a todo tempo. Elas não são eleitas democraticamente, elas são nomeadas. E hoje nós temos partidos criados há mais de 20 anos, professor Joaquim, que não tem nenhum diretório constituído, nenhum. São compostos apenas por comissões provisórias. Ou seja,
Partido político tem o seu presidente nacional e, ao invés de ter seus líderes democraticamente eleitos no âmbito estadual e no âmbito municipal, eles não fazem isso. Eles nomeiam aquele seu companheiro, aquele seu colega de partido com quem ele tem uma empatia maior, que se agir de uma forma discordante do que ele pensa, ele destitui numa canetada só. Então, este é um ponto muito importante que nós precisamos enfrentar, que é a democratização dos partidos políticos. Deve haver uma democracia intrapartidária. Isso é fundamental para o amadurecimento do nosso regime democrático. Porque não pode, os partidos políticos não podem defender a democracia apenas a porta para fora e não defender e não aplicar a democracia internamente. Então, este é um ponto que eu gostaria de trazer. Pois não, professor. A gente pode bagunçar, sim, pode. Acho que pode, deve, pode, né? Porque pode, fica mais dinâmico. Só dar um exemplo do que está acontecendo em Pernambuco agora. Né? Jarbas Vasconcelos foi um criador do PMDB histórico. É, aliás, do MDB e do PMDB. Passou tudo. É um democrata. Né? Agora, 3 meses atrás, chega o ministro do Temer, Fernando Coelho, que controla com o Romero Jucá o PMDB nacional e quer destituir alguém que está lá há 50 anos. E destitui centralizadamente. Por quê? Porque ele quer ser candidato e quer afastar a área democrata do PMDB da competição. Então, eles estão fazendo o seguinte, eles intervieram, é isso? Não sei. É, intervieram no diretório, afastaram as pessoas que estão lá há 50 anos, ou 30, etc. Tal. Por quê? Porque querem o lugar na chapa. E o lugar na chapa é um lugar do PMDB. Ou seja, democracia com esse autoritarismo é incompatível. É isso que ela está falando. Esse é um caso de hoje. A gente não pode saber ainda qual é a chapa de Pernambuco, porque teve uma intervenção de um ministro de Temer dentro de um PMDB histórico que é oposto ao PMDB do Jucá e desse pessoal. Essa questão demonstra com muita clareza essa judicialização da política e a politização da justiça. Porque questões intrapartidárias estão cada vez mais batendo a porta do Poder Judiciário para que a justiça, então, possa responder a esses anseios para preservar o direito dessas pessoas. Vejam que este caso é muito interessante, porque houve a dissolução do partido por um ato, e veja, a justificativa é muito interessante, Joaquim, porque o Estatuto Partidário prevê que o diretório que não tenha desempenho eleitoral satisfatório pode ser dissolvido pelo Nacional. E aí você se pergunta, o que é um desempenho eleitoral satisfatório? É natural que nós olhemos para trás, para as últimas eleições, para saber se aquele partido teve um desempenho naquele estado ou naquele município satisfatório ou não. Neste caso, Pernambuco, o diretório do PMDB de Pernambuco foi o diretório que mais cresceu no país. Dos 27 estados-membros, contando também o Distrito Federal, o PMDB em Pernambuco cresceu 173%. De oposição ao presidente Temer. E o que faz, então, o Diretório Nacional, querendo pegar este poder? Destitui sob o pretexto de que o diretório não teve um desempenho eleitoral satisfatório, mas para o futuro, porque se ele se coligar com tais ou quais lideranças, ele terá mais chance de eleger candidatos agora nas eleições de 2018. Quer dizer, um exercício de futurologia inimaginável. É uma bola de cristal você ter a audácia de imaginar que você tem o direito de dissolver um órgão democraticamente eleito sob o pretexto de que aquele partido poderá vir a ter um desempenho eleitoral melhor no futuro. Quer dizer, isso é algo que não se sustenta. Tem um exemplo muito interessante também, agora decidido pelo TSE recentemente,
alteração do Estatuto Partidário do PSD. Voltando aqui a esse tema da democracia interna, o que fez o Tribunal Superior Eleitoral, já com este olhar muito atento para a democracia intrapartidária? Em 2015, em dezembro de 2015, foi editada uma resolução pelo Tribunal para disciplinar a criação dos partidos políticos, porque era um tema que estava um tanto quanto sem uma normatização adequada. Então, foi editada uma resolução em dezembro de 2015. Em março de 2016, era um ano de eleições municipais, 2016, foi retomado este tema para discutir um prazo que havia sido imposto a essas comissões provisórias. Porque, como o próprio nome diz, se a comissão é provisória, ela deve ter um tempo provisório de existência. E, naquela época, havia sido colocado na resolução um prazo de 120 dias para que essas comissões pudessem construir um processo de eleição do diretório. Como era um ano eleitoral, e se elas não tivessem realizado essa eleição, os partidos não poderiam lançar candidatos, o Tribunal Superior, então, prorrogou este prazo, prorrogou por um ano, para que tivesse efetividade em março de 2017, para que, então, os partidos políticos adequassem os seus estatutos a essa resolução e ao estabelecimento de diretórios. Pois bem, então, essa normativa entraria em vigor em março de 2017, eis que agora, em final de setembro de 2017, véspera do processo eleitoral, aqui é interessante dizer também que no Brasil, como nós temos eleições a cada 2 anos, eleições municipais e dali a 2 anos as eleições gerais, enfim, nós temos de 2 em 2 anos uma mini-reforma eleitoral. De modo que há um constante aprimoramento da legislação eleitoral para adequar as novas realidades. Então, nessa última mini-reforma eleitoral, o que o Parlamento fez em resposta a essa iniciativa mais contundente da Justiça Eleitoral? Houve uma emenda constitucional para alterar o artigo 17, que trata dos partidos políticos, e dizer que os partidos políticos, o artigo 17, que trata da autonomia partidária, esta alteração passou a prever que os partidos poderiam dispor sobre a duração dos seus órgãos diretivos, como bem entendesse. Então, um partido, o PSD, apresentou uma proposta de alteração do seu estatuto, dizendo que as suas comissões provisórias, os seus órgãos de direção, terão a duração razoável que o partido político entender. E você tem que pedir ao Tribunal Superior Eleitoral a homologação dessas alterações dos seus estatutos. E o TSE, então, não homologou esta alteração por entender que a substituição, alteração e extinção dos órgãos provisórios estava a atender unicamente o interesse partidário, considerando as peculiaridades políticas e partidárias de cada localidade, que isso é antidemocrático, que nós vivemos num Estado democrático de direito, portanto, deve-se prestigiar a democratização das estruturas dos partidos políticos. E este é um exemplo muito importante e significativo, porque a partir do momento que nós passemos a ter uma democracia mais fortalecida dentro dos partidos políticos, a realidade da democracia para fora irá mudar. E um exemplo claro, eu já recebi aqui um cartão vermelho, Time's Up. Apenas para concluir, 1 minuto. Essa democracia, fazendo um link com a mesa anterior, que falou que falou bastante, uma mesa excepcional que me emocionou, sobre a questão da representação, da subrepresentação dos negros e das mulheres também, que nós temos, porque o Brasil hoje, ele tem, pasme para todos aqui que estão presentes, a pior representação feminina na América Latina. O Brasil não possui 10% de mulheres nos órgãos, nos cargos eletivos, sendo que nós, mulheres, somos 52% do eleitorado. Na América Latina, nós perdemos para todos os países, todos os países. Nós temos a pior representação feminina. Por quê? Porque não há democracia intrapartidária, porque os partidos não abrem espaço para as mulheres se lançarem candidatas. Quem dirá? As mulheres negras.
Então, este é um tema muito importante e que o Supremo Tribunal Federal também está analisou, julgou uma ação direta de inconstitucionalidade da relatoria do ministro Fachin. Porque no Brasil nós temos a lei de cotas para as mulheres, que é de 30%. Mas eu costumo dizer que é uma lei que é um faz de conta. Porque a lei impõe 30% de registro de candidaturas, ou seja, os partidos têm que registrar 30% de mulheres. E quais são os meios que a legislação brasileira faculta aos partidos para implementar, para alcançar essa meta? Ela diz, partido político, do fundo partidário, ou seja, do fundo público, você deve destinar pelo menos 5% do dinheiro. E da propaganda partidária, que hoje não existe mais, mas existia até então, tinha que destinar 10% do tempo, ou seja, da visibilidade. Ora, a conta não fecha. Como você pode impor uma meta de 30% e facultar e dar meios aos partidos de 5% do dinheiro e 10% da visibilidade? Era por essa razão que a nossa representação feminina na política é tão pequena. E o Supremo julgou recentemente uma ação direta para fazer uma interpretação sistêmica. Veja, ora, se a meta é de 30% de registro de candidaturas, o fundo partidário, ou seja, o dinheiro que deve ser destinado para essas candidatas, também tem que ser de 30%. Veja a judicialização também aqui de questões políticas, que como não encontram um amparo na legislação, porque não, se nós não temos 10% de mulheres, imagine como, no parlamento, como, qual é a dificuldade, tamanha dificuldade para aprovarmos leis nesse sentido. E o Supremo Tribunal Federal, então, está dando este passo, importante passo, para, na busca de uma democracia mais representativa, igualitária e democrática. Então, com essas breves palavras, eu encerro aqui a minha fala, me colocando à disposição para questionamentos. Obrigada, Luciana, pela fala intrigante. Uma das coisas que você estava falando e eu fiquei pensando, falei, bom, então se a gente tem um problema de democracia dentro dos partidos, quem é que resolve o problema de democracia dentro da, em tese, unidade mais democrática que nós temos? Um poder que não é democraticamente eleito. É interessante pensar sobre isso, né? É, enfim, o é um poder twist judiciário, que na ideia... Os três únicos poderes, nós vivemos uma tripartição de poderes, executivo, legislativo e judiciário. O judiciário é o único dos poderes que não é eleito. E hoje é ele que resolve essas questões internas democráticas, né? Então, isso é um twist no pensamento, né? Acho que é uma coisa para se refletir, por que essas coisas acontecem. É, então, passo a palavra agora como nosso próximo panelista, com muita honra, o Dr. Valfrido Vardi, que é advogado e fundador da banca Vardi Advogados. Será que eu preciso? Acho que... Vamos ver se esse daqui... Bom, muito faça obrigado. É um prazer, uma honra muito grande falar para vocês, uma seleta plateia, composta de pessoas com ideias, pensamentos, inclinações ideológicas tão distintas. E, sobretudo, com a disposição de tolerar ideias distintas. Eu tenho visto, pelo menos desde ontem, quando eu cheguei, pessoas defendendo ideias muito diferentes umas das outras, com muita veemência, mas num ambiente de profundo respeito. Isso talvez deva inspirar um pouco os debates no nosso país. Eu gostaria de propor uma reflexão, talvez uma hipótese. De fato, o aparecimento das constituições marca uma tentativa, ao menos, de estabelecer relações ortogonais entre política e direito. O direito não deveria ou não deverá se submeter às determinações políticas sob a primazia das constituições. É bem verdade que jus filósofos modernos, exemplo do professor Duncan Kennedy, de Harvard, da Universidade de Harvard, que se filia a uma corrente que não é majoritária, mas muito importante, a do Critical Legal Studies,
dirá que essa tarefa, de certa forma, malogrou inexoravelmente. Ao analisar o trabalho da Suprema Corte americana, ele decreta ou sentencia que a Suprema Corte americana sempre acompanhou as inclinações políticas e os interesses políticos do governo incumbente, do governo que se desempenhava no seu papel de governar naquele momento em que determinados casos foram julgados. O fato é que, se essa é uma tarefa em glória de tentar dar dignidade ao direito para que ele tenha tanta relevância quanto a política e, de certa forma, consiga domesticá-la com critérios objetivos, né? Ou por meio de critérios objetivos, se essa tarefa em glória é possível ou não é, esse, de fato, é um debate para muitos anos, né? Mas talvez nós estejamos aqui, aliás, é um debate passado, presente e futuro, mas talvez nós estejamos aqui com essa discussão que se renova, muito provavelmente por conta da maneira como a corrupção vem se combatendo no Brasil, vem sendo combatida no Brasil. Talvez nós estejamos falando de politização do judiciário justamente porque nós temos vivido no Brasil, desde pelo menos final de 2014, começo de 2015, um processo de expurgo de corrupção sistêmica no país, que pode ser interpretado, ou que vem sendo interpretado, de diversas maneiras. Me parece que o combate à corrupção tem quatro pilares, grosso modo. O primeiro pilar é o de caracterização do ilícito, de caracterização do seu sentido e da sua amplitude. E o segundo pilar é o de detecção do ilícito. Né? Quais são os instrumentos para detectar esse ilícito que o primeiro pilar identificou, ou definiu, melhor dizendo. O terceiro é de concreção, não é? De todo o aparato de concreção das consequências jurídicas determinadas pelo ordenamento. E o quarto pilar, me parece, se nós analisarmos como a corrupção é disciplinada mundo afora, diz respeito a vias de solução de continuidade para empresas. No Brasil, com relação ao primeiro pilar, me parece que nós temos experimentado uma mudança, e eu não faço qualquer juízo de valor, apenas tento ser descritivo, uma mudança no sentido de corrupção. É óbvio que corrupção ativa, corrupção passiva, improbidade administrativa, todos esses conceitos estão na lei e há bastante tempo. Mas se nós lembrarmos que há pouco tempo atrás era perfeitamente factível e legal que a mesma pessoa jurídica contribuísse para todos os candidatos ao mesmo pleito, todos, né? Imagine uma eleição presidencial e a mesma pessoa jurídica contribuísse para todos os candidatos, da extrema esquerda para a extrema direita. Né? É difícil imaginar que essa pessoa jurídica o fizesse por diletantismo, porque acreditasse que todos os candidatos seriam igualmente capazes de afirmar de maneira aceitável, de maneira ideal, os melhores desígnios do país. Se nós observarmos esse fato, nós vamos ver que houve uma mudança de definição, uma mudança de entendimento do que é corrupção. Ontem, na fala da presidente Dilma, ela dizia que apenas as doações de campanha por Caixa 2 haviam sido criminalizadas. Ela está errada. Nós vamos verificar que uma série de doações feitas de maneira oficial foram consideradas
em juízo pagamento de propina, né? Correlacionadas com contratos que seriam favores ou pagamento de favores para a celebração de contratos administrativos. Ou seja, nós tivemos no Brasil uma modificação, eu não vou dizer subjetiva, mas uma modificação decorrente de um certo ativismo judicial do conceito de corrupção, ou da sua amplitude, dos seus múltiplos e multifários sentidos. Em segundo lugar, me parece que esse debate sobre a politização do judiciário no contexto do combate à corrupção ganha força com o aparecimento da lei de combate às organizações criminosas, sobretudo com a revolução nas técnicas de detecção do ilícito. O aparecimento da delação premiada, do acordo de colaboração premiada, de técnicas da jurisdicização, de técnicas de investigação que eram amplamente utilizadas em outros países, como, por exemplo, escuta telefônica, grampo ou quebra de sigilo telemático, como é que se chama isso? Ação controlada, obrigado, ministro. Obrigado. Ação controlada, né? A história da mala que vai para um lado, vai para o outro, né? Então, essas novas técnicas de detecção, certamente, sobretudo acopladas com prisões cautelares, fizeram uma verdadeira revolução na detecção do ilícito. Uma revolução que não veio, provavelmente, amparada por um cuidado que me parece necessário, que é a separação entre o juízo de instrução criminal e o juízo que efetivamente julga. Ou seja, o juiz que determina a realização de todas essas provas, ou realização desses métodos de coleta de prova, né? Infiltração de agente, essas coisas todas, essas novidades todas da lei de 2013, e ao mesmo tempo, o juiz que determina isso, e ao mesmo tempo é o juiz que julga o caso. Aquela equidistância entre o magistrado e as partes se desfaz a partir da lei de organização criminosa. Bom, se nós temos esses dois pilares, que é o pilar de detecção, muito ampliado, e ampliado de maneira casuística, eventualmente, e o segundo pilar, que é o primeiro pilar de identificação do ilícito, e o segundo de detecção, revolucionado por essas técnicas de coleta, nós acabamos dando um poder enorme, enorme, para o magistrado. Um poder enorme para o magistrado que ele não tinha antes. Né? Ele é capaz de coletar prova, ele é capaz de se imiscuir na investigação, aliás, ele pode fazer isso, ele tem esse poder, e ao mesmo tempo de julgar os casos. E talvez... o tema de hoje, no fim do dia, seja uma decorrência dessas modificações todas e das consequências que essas modificações tiveram num combate à corrupção que hoje no Brasil ainda é puramente repressivo. Ele não acessa causas, nem as causas imediatas, que são o financiamento de campanha. Nós não temos um regramento adequado do financiamento de campanha. Também a regulamentação do lobby, e sequer as causas mais remotas, que são a desigualdade social e todos os problemas dela decorrentes. Essa a proposta para debate. Estou de olho aqui, um olho no peixe, outro no gato. Pela ótima e... Você me empresta os 4 minutos. Não, eu não comi nem 1 minuto. Não? Não? Não. Foi cronometrado, não, ele acabou tinha de falar minutos, e ela levou aí, o pai. Eu fui o único que cumpri. Eu também. Professor Falcão, eu não abro mais a boca. Não. Eu quero que você me... Eu tinha pensado que tinha sobrado de você 4 minutos. Foi cravado.
Mas tu tem todo o tempo do mundo. Nós deixamos você por último. Exatamente por isso. Senão ninguém mais falava. Ninguém fala mais agora nada. A gente vai só vou passar a palavra. Enfim, já todo mundo ansioso, que é uma grandíssima honra receber o nosso primeiro imortal da Academia Brasileira de Letras. É realmente assim, uma satisfação passar o microfone para o sexto acadêmico da cadeira 3 da Academia Brasileira de Letras, professor Joaquim Falcão, que acho que nem precisa de grandes introduções. Olha aqui, foi o primeiro professor que eu tive na vida. Repare o seguinte, vocês estão aplaudindo a fake news. A imortalidade é temporária, então não é, ela não existe, não. A imortalidade é temporária. E eu tinha pedido ao João, que nos ajuda muito aqui, que botasse antes ali, quando coloca-se nos programas de televisão, e através do João eu estou agradecendo a todos aqui, assim, tem aquele negócio de programa recomendado, né? Programa não recomendado para menores de 14 anos. Programa não recomendado. O que eu vou falar não é recomendado para ministro supremo. Entendeu? Então, eu queria deixar claro aí que não é recomendado para ministro supremo. O que eu tenho feito lá na minha vida é focado um pouco nos últimos anos sobre supremo, sobre judiciário e tudo. O meu ponto eu não vou fazer uma análise mais técnica, porque os três colegas aqui fizeram, vou fazer uma análise mais sociológica e política, e que influencia, evidentemente, o desempenho do judiciário. Né? E eu vou focar especificamente nas eleições, ou seja, o papel do judiciário nas eleições. E eu vou focar em duas maneiras. De primeiro, como os advogados tendem a discutir o que ainda não existe, o que deve ser. Então, saem fazendo propostas, etc. Tal. Eu quero analisar o que é. Então, eu vou fazer análise, como médico. O médico não prescribes antes de fazer análises de diagnóstico. Então, o meu é um diagnóstico. A gente pode discutir se o diagnóstico está certo ou estou errado, mas ele não revela a minha opinião. Ele revela a minha percepção da realidade. Agora, a segunda parte é uma proposta. Então, aí eu me exponho e revelo como eu penso sobre essa questão. O Supremo nas eleições veio para ficar e não veio para ficar no Brasil, não. O marco principal dele, para o pessoal do Ocidente, é quando a Suprema Corte dos Estados Unidos decide Bush versus Gore. E aí ela interfere, manda suspender uma apuração em curso, e quem decide o presidente dos Estados Unidos foi aquela decisão da Suprema Corte. A mesma coisa ocorre na Venezuela, quer dizer, a partir do Tribunal Constitucional de lá que várias regras são aceitas ou não para esse processo de reeleição permanente de Chávez e de Maduro. Ou seja, isso não é uma questão brasileira. E mais o seguinte, a participação do Supremo, ele cresce no mundo inteiro na medida que a democracia, neste século, em todos os países, estão passando pelo que eu chamo de um stress test. As democracias todas, por motivos, seja de pobreza, imigração, corrupção, racismo, etc. e tal, está passando sobre um stress test. Se como vai sair disso é secundário. Quer dizer, eu não sei, mas eu posso
dizer que a Angela Merkel teve que responder no Tribunal Constitucional Alemão sobre os empréstimos que fazia a Espanha e a Portugal. O programa da Troika, ou seja, o arroxo do FMI em Portugal, teve que passar pelo Tribunal Constitucional Português. Então, é o seguinte, a ascensão do Supremo não é algo que esteja fora de um movimento mundial maior. E esse movimento mundial maior está porque a democracia em si, depois que se rompeu, se esfacelou e se viu que não era suficiente a democracia liberal ou neoliberal, de one size fits all, não é? Cada país, cada cultura está reinventando e aí tem sempre os riscos da reinvenção. Então, esse é o cenário de fundo de onde, ou seja, a ascensão do Supremo e do Judiciário, isso é algo da geração menos minha e mais do Barroso, quer dizer, então... Bom, o que vai ocorrer no Brasil? Como é que o Judiciário vai interferir? E eu vou falar agora do Judiciário, não somente do Supremo, mas os órgãos de controle, MP, Polícia, etc. Como é que isso vai interferir? Tem duas constatações, ou três, que são preliminares, né? Todos os fatores decisivos do voto, porque o que a gente está discutindo numa eleição, um grande mistério, está aqui o excelente senador Larricardo, é o mistério de que é o seguinte, o que vai ser o fator decisivo pelo qual eu voto em A ou voto em B? Esse que é o grande mistério, não é? As pesquisas mostram que esse ano, dois fatores que em geral você tem os clássicos, emprego, saúde, educação, etc. tal, você tem dois fatores novos em termos de Brasil capaz de influenciar a eleição. Um é a questão da segurança, né? Da violência urbana, etc., etc., tal, e das diversos tipos de violência. Esse é um fator que vai influenciar. E o outro é a corrupção. Quer dizer, sendo que as pesquisas mostram que em vários cenários a questão da corrupção é básica. Se você for assistir a uma palestra do Ciro Gomes, ele começa assim, eu já assisti, ele começa assim, o candidato que vos fala é um candidato que não responde a processos na justiça. É a mesma coisa com Marina, a mesma coisa com Joaquim Barbosa, e aí eles se distinguem um pouco nisso. Então, a questão da corrupção vai ser algo importante. Não, 5 minutes não, então eu pego mais 6 minutos. Vai ser uma questão importante. E os índices, as pesquisas criam índices, não é? Taxa de rejeição do candidato, índice de aprovação do seu governo. Então, eu acho que nós vamos ter aí uma taxa de corrupção provável do candidato. O que é a taxa de corrupção provável do candidato? É o seguinte, o MP, a Justiça, Supremo, primeira ou segunda instância, não vão entrar em recesso por causa das eleições. Eles vão estar agindo até o último dia. E aí não é um ministro, um Supremo, ou Lava Jato, ou MP, são 15 mil, são não sei quantos. E o que ocorreu? A presidente Dilma ontem mencionou que tinha o Brindeiros, que era o procurador que engavetava
o engavetador de processos. Meus amigos, MP, Polícia e Judiciário, primeira instância, estão lotados de processos que não foram adiante. Estão notados de processos esquecidos. Estão lotados de processos arquivados. Vocês acham que esses processos não vão aparecer pontualmente daqui até a eleição? Já aparece. Já aparece. Bastou o Aécio ter se posicionado como candidato do PSDB há 2 anos atrás, Taft. Bastou o Jacques Wagner ter se posicionado, Taft. Bastou o Alckmin ter se posicionado, Taft. Ou seja, nós estamos dentro de uma biblioteca de processos parados e vão buscar esses processos, e esses processos vão interferir até o último dia das eleições, não somente a nível de presidente, mas a nível de governador, deputados, etc. Então, um dos índices que tem que prestar atenção é taxa de corrupção provável. Isso aqui eu estou lançando aqui como ideia na primeira vez, que é isso aqui. Bom, essa taxa de corrupção provável tem um efeito complicado, tem 2 efeitos. É porque esses processos arquivados ou parados, ou não sei aonde, eles foram parados para serem esquecidos, para não continuarem. E tem fatos que podem ser comprovados. Se o candidato que se conhece a si mesmo quer assumir o risco de revelar o seu passado, se candidate. Entenderam? Se candidate, porque vai vir previsões, vai vir a isso. Então, meu primeiro ponto, e aí já estou encerrando, eu acho o seguinte, como enfrentar isso? E como enfrentar essa situação toda do judiciário nas eleições? Ele está aí, é internacional, ele traz o passado de volta através de ações agora legais, legítimas e que vão interferir, quer queira, quer não queira, nas eleições. Tá? Bom, eu não sei se vocês notaram, nunca no Brasil se diz... Ó, justiça é um, eu chamo, que é um bem de primeira necessidade, como educação, como saúde, como segurança, é um bem de primeira necessidade. E nas eleições é quando você discute as políticas públicas sobre o acesso das pessoas e a fruição das pessoas aos bens de primeira necessidade. Mas não se discute a ineficiência, o custo, o acesso, a discriminação, a corrupção na justiça. Candidato nenhum tem propostas sobre... Não, ministro, eu paro. Eu paro. Não, mas eu paro, não tem problema, não. Ele vai sentar mais perto de você para te ouvir melhor. Não, repete. Isso aqui é uma amizade indestrutível de vários anos, de mais do que tudo. A única coisa meio complicada, ele que fez o ERJ, eu sou da FGV, mas enfim. Mas, viu, nós temos que incluir na pauta eleitoral a discussão da lentidão, da ineficiência, dos custos, de todos os problemas da justiça. Isso tem que ser pauta eleitoral. Os candidatos, em geral, têm medo de enfrentar essa questão. Tá certo? Porque mais tarde eles podem vir a estar lá e aí o que é que pode ocorrer? Então, colocar na
pauta eleitoral. Por quê? Porque a pesquisa mostra também algo que é muito ruim para a democracia, que é o seguinte: dos 12 instituições, a justiça é a terceira menos confiável. Então, é um paradoxo, como foi dito aqui hoje, na mesa antes, precisa-se da justiça, não é? E não se confia nessa justiça. Então, aí o que é que se faz? Muda-se. Muda-se, mas para mudar tem que ter um debate. Então, eu acho que seria um avanço para o Brasil se nós incluíssemos na pauta eleitoral questões de saúde, educação, segurança, emprego e a eficiência da justiça. Porque é justiça e é um bem de primeira necessidade. Eu disse a vocês que eu tinha uma proposta. Eu tenho várias propostas. Mas aí não me deixam falar. Não, por favor, professor. Professor, a gente quer ouvir a proposta. Deixa eu ouvir a proposta. Todo mundo quer ouvir a proposta agora. Alguém, por favor, pergunte da proposta. Só perguntar. Repare, a proposta minha é... Já que você insiste. Eu preciso saber do que eu vou explicar. Olha, você vai concordar com tudo. Quer dizer, repare, são várias propostas sobre a justiça e tem que ser nos seus diversos níveis de primeira instância e de todos. O Barroso tem sido uma voz solitária, mas que tem conseguido apoios progressivos dentro do Supremo, para a gestão, para a governança do próprio Supremo. Tá certo? Então, a governança do Supremo, as minhas propostas sobre a governança do Supremo. O Supremo não se autogoverna como instituição. São ministros isolados que diz cada um tem sua estrutura de gabinete, de prazos. Eu não estou dizendo a justiça que eles produzem, não. É a governança do Supremo. Esse aqui é o problema. A média, todos os dados que eu tenho estão no Supremo em Números, da FGV, vocês podem acessar lá. A média de um pedido de vista que devia ser quantos dias, ministro? Duas sessões. A média é 300 dias. 300 dias. O problema não é ser 300 dias, é que ninguém cobra que seja duas sessões. Não tem governança. Esse que é meu ponto. Então, o Supremo, a ministra Carmen Lúcia, pautou que queria agilizar a pauta esse ano. Ela pautou, são 200 casos para sessão, né? Sabe quantos foram decididos processos que já estão lá, muitos anos, passaram, ultrapassaram e foram pautados para ser discutido na sessão? Dos 100, menos de 30 são decididos terminadamente. Ou seja, isso é desperdício, de alguma maneira. Nós não podemos nem ter o luxo de discutir, embora seja gravíssimo, a gente só discute o resultado da decisão. Mas está no processo da decisão e na manipulação do tempo e na proliferação dos recursos, a politização do Supremo. Decidir o que incluir e o que não incluir. Nós estamos vendo aí. É mais importante uma decisão certa de incluir quando tem ministros A, B ou C do que até a própria tese. Então, o procedimento é a política. E isso é que a gente tem
que enfrentar. A nível interno, a nível externo, e aí encerro. Eu estou com uma proposta, Barroso, que deva ter uma quarentena para ser ministro do Supremo. Ou seja, se você foi ministro de governo, foi da AGU, foi do TCU, foi do CGU, foi do MP, nos últimos 4 anos, você não pode ser ministro do Supremo, não pode ser candidato. Tem que ter uma quarentena prévia. Não, que é para assegurar mais tranquilidade de que não haverá possibilidade de ministros julgarem casos imediatos de interesse do presidente ou do Congresso que o aprovou. Do STJ também? É o que você está propondo. Não, é o que você está propondo. Estou te perguntando. Eu já tenho minhas brigas, você quer outra? Quero uma mais 33. Viu? E também acho que tem uma quarentena prévia, posterior. Ou seja, 4 anos depois que ou você se aposentou, ou você renunciou, etc. e tal, você não pode ser candidato a governador, presidente, ministro de Estado, AGU, etc., etc., tal, nem advogar junto, nem advogar, porque eles quando saem, recebem as suas remunerações, etc., tal. Os senhores já viram o espectro de briga que eu estou propondo? Professor, muitíssimo obrigada pela fala. Eu vou aqui dar uma de mediadora ativista, porque como tivemos algumas menções diretas ao Supremo, inclusive a pessoa do ministro Barroso, eu vou aqui de ofício passar a palavra para o ministro Barroso para que ele faça a sua defesa. Exerça o contraditório. Mas isso não está previsto no regimento. Isso não a tá política se faz no processo. Está previsto na Constituição, é contraditório. Mas eu, na verdade, vou ser muito breve e cumprimento o Chico, a doutor Valfrido, Luciana e Joaquim por uma apresentação muito interessante. Eu vou, a pedido da Fernanda, falar de 3 pontos muito breves. Sobre o tema específico da politização do Judiciário e do Supremo. Os tribunais constitucionais do mundo inteiro e as supremas cortes desempenham normalmente 2 papéis. Resguardar as regras do jogo democrático e proteger direitos fundamentais. Esses são os grandes papéis. No Brasil, há, no entanto, um terceiro papel que recebeu grande destaque, que é o de funcionar como tribunal penal de primeiro grau para uma quantidade imensa de autoridades. Supremo Criminal. Evidentemente, esta é uma atividade que politiza o Supremo. Pior, traz a política para dentro do Supremo na medida em que ele ficou com o encargo de julgar 513 deputados e 81 senadores e existem em curso cerca de 500 processos. Portanto, há uma politização ou um impacto político da atuação do Supremo que decorre do arranjo institucional brasileiro que deu ao Supremo uma competência que não deveria ter e que, no que dependeu de mim, eu procurei minimizar. O segundo comentário que eu gostaria de fazer é que, mesmo no seu papel típico de proteção das regras do jogo democrático e defesa dos direitos fundamentais, o Supremo decide um conjunto de questões, como observou Joaquim, são polêmicas no mundo inteiro. E, geralmente, quem concorda com a decisão diz foi boa interpretação constitucional. E quem discorda da decisão diz está invadindo a esfera do legislativo. Assim é porque sempre foi da África do Sul aos Estados Unidos, da Alemanha à Colômbia, e, portanto, faz parte do debate democrático em geral. No Brasil, no entanto, esta interferência do Supremo se potencializou mais do que em outros países do mundo. Primeiro, porque temos uma Constituição muito abrangente, portanto, muitas matérias que em outras partes do mundo ficam na política. No Brasil, foram trazidas para o direito, porque elas entraram na Constituição. E aí você tem
uma circunstância brasileira que foi um certo refluxo do legislativo, que a gente precisa remediar, e uma certa expansão do Supremo. Então, o Supremo desempenha três grandes papéis, eu penso, no Brasil, no mundo em geral, mas no Brasil hoje. O primeiro é o papel típico, contramajoritário, que é invalidar leis que você considera incompatíveis com a Constituição. Então, o Supremo fez isso, por exemplo, em relação ao Código Civil, que exigia autorização prévia para a publicação de biografia. Viola a liberdade de expressão, o Supremo derrubou a lei. Derrubamos recentemente, eu mesmo relator, uma lei que discriminava a mulher casada em relação à mulher em união estável para fins de sucessão. Portanto, esse é o papel típico. Você derruba a lei que considera incompatível com a Constituição. No Brasil, se exacerbaram dois outros papéis. Um é um papel que eu digo que é representativo, que é quando o Supremo é chamado para atender determinadas demandas sociais que não foram atendidas a tempo e a hora pelo processo político majoritário. Exemplo, nepotismo. Havia uma grande demanda da sociedade para acabar com isso, a lei não vinha, o Supremo, com base no princípio da impessoalidade e moralidade, derruba a possibilidade de nomear aparentada para o Judiciário e depois para os outros poderes. A questão do financiamento eleitoral por empresa. Havia uma demanda social imensa para arrumar esse sistema, a lei não vinha, o Supremo interveio. Portanto, esse é um papel representativo. E há um último papel, que é mais delicado ainda, que é quando o Supremo precisa promover alguns avanços históricos que você não consegue pelo processo político majoritário. Por exemplo, uniões homoafetivas. Não tinha apoio majoritário no Congresso, não tinha apoio majoritário na sociedade, mas era o respeito a um direito fundamental que precisava de um avanço civilizatório, como nos Estados Unidos também foi a Suprema Corte que fez o avanço civilizatório em matéria de não segregação racial nas escolas públicas. Se esperasse pelo Congresso, pela vontade majoritária da sociedade, não vinha nunca. E, portanto, há situações excepcionais em que você precisa ter um avanço em que uma certa razão iluminista prevalece sobre os preconceitos, as superstições da política majoritária. Mas isso é muito excepcional. E só o último ponto que o Joaquim tratou, porque esse é um não assunto, que é a discussão do judiciário. Eu conversava com alguém hoje mais cedo, o Nixon se elegeu nos Estados Unidos no final dos anos 60 com um discurso contra a judicialização da vida que vinha da corte Warren, que teve um papel, fez uma revolução silenciosa nos Estados Unidos, sem nenhum ato do Congresso. O grande problema é de governança. E aqui vou concluir, Fernando. Em relação ao judiciário em geral, nós nos acostumamos com um patamar muito ruim de processos que levam 5 anos, 8 anos, 10 anos. Isso são cenas de terceiro mundismo explícito. O processo tem que levar 3 meses, 6 meses, 9 meses, 1 ano. Uma arbitragem complexa, lembrava o Muslim, leva 2 anos no máximo, no máximo. Portanto, nós nos acostumamos com um patamar muito ruim no judiciário e aqui é preciso dar um choque cultural. Eu tenho uma proposta. O juiz, quando recebe a defesa ou a contestação, ele diz, daqui a 6 meses, ou 3 meses, ou 9 meses, conforme a complexidade, eu vou levar os autos conclusos para a decisão. Portanto, partes produzam as suas provas. Portanto, desoficializar um pouco a produção de provas. Você faz como é feito em arbitragem. Você produz as provas por conta própria e entrega para o juiz. E aí, se você quer ouvir por carta rogatória uma testemunha no chá, de problema seu. Mas no sistema atual, quando você quer retardar o processo, você diz que quer ouvir por carta rogatória uma testemunha no chá e você já ganhou 1 ano naquela briga. E quanto ao Supremo, há uma regra básica que eu proponho há 5 anos, todos os anos, que um dia, eu acho que vai prevalecer, o Supremo tem que ter um filtro pelo qual ele não admita mais recursos extraordinários do que possa julgar em 1 ano. Essa é a regra principal que vale para todas as cortes constitucionais do mundo. O que que acontece? O Supremo deu mais de 300 repercussões gerais. Consegue julgar tantas por ano, se você fizer a conta, leva 8 anos para julgar todas as repercussões gerais. Justiça que você presta em 8 anos, evidentemente, não é uma justiça minimamente bem prestada. Portanto, nós temos que convencer a sociedade que, devido ao processo legal, se realiza em 2 graus de jurisdição,
e que o Supremo só pode julgar os 100, 200 processos, 250 recursos extraordinários que possa julgar num ano. Porque como a admissão do recurso extraordinário via repercussão geral suspende todos os processos, se o Supremo dá repercussão geral e leva 5 anos para decidir, como tem acontecido, ele, em vez de ajudar, atravanca a justiça do país, fazendo tudo ficar retardado. Portanto, essa discussão que Joaquim traz sobre governança, tanto no Judiciário quanto no Supremo em geral, ela é imperativa e já passou da hora para nós criarmos uma justiça que seja prestada em tempo minimamente razoável e civilizado. Obrigado. A gente está bem avançado no horário, todo mundo deve estar com fome aqui, mas, obviamente, a gente quer abrir para pergunta. Eu vou coletar 3 perguntas da plateia. Tenho 2 aqui já? Tá. Ali atrás? Tá. Então, 1, 2... Quem está com... Ah, aqui, então 3. Vocês podem encaminhar os microfones. Enquanto os microfones são entregues, queria levantar só aqui um questionamento que me ocorreu. Será que quando você leva todas as questões ao judiciário, tirando-as do Congresso, porque não vem, a lei não vem, no final das contas você não está blindando o parlamentar de resolver uma questão que é difícil e que talvez afaste parte dos eleitores? Será que isso não torna cômoda a posição do parlamentar de empurrar para o judiciário e decida você? É precisamente essa a crítica do Duncan Kennedy. O judiciário toma decisões políticas difíceis que, eventualmente, os políticos não querem tomar. Já chegaram os... Vamos pegar a primeira pergunta aqui. Por favor, desculpe. Boa tarde a todos. Obrigado pela disponibilidade, pela excelente palestra. Eu digo mesmo em relação à organização. Bom, tentando ser muito breve na pergunta, a minha questão é sobre a Lei 13.655, que foi aprovada há 10 dias pelo presidente da República, que regula o controle da administração pública, alterando normas da Lei de Introdução às normas do direito brasileiro. Então, o doutor Musnick iniciou com um diagnóstico bastante preciso de como o judiciário atua em relação ao direito empresarial, vendo com muita desconfiança aquilo que eventualmente é só um erro ou uma conduta um pouco desleixada, eventualmente, na condução dos negócios e aplicando consequências muito severas. E, de certa maneira, o senhor chamou atenção relacionando a isso para a pouca experiência dos magistrados. Depois, o doutor Vardi lembrou os 4 pilares de combate à corrupção. Experiência nesta área empresarial. Sim, desculpe. Então, a experiência de juízes nessa área empresarial. Na sequência, o doutor Vardi lembrou os 4 pilares de combate à corrupção, que envolve a tipificação dos ilícitos também, né? Qual a norma que tipifica aquela conduta criminosa. E, por fim, o doutor professor Joaquim Falcão lembrou da sobrecarga de processos no judiciário, muitas vezes processos que sequer deveriam ser instaurados. E aí o senhor cunhou a expressão de taxa de corrupção provável. E para completar, o professor ministro Luiz Barroso, lembrando da vanguarda iluminista do Supremo, e não só do Supremo, mas muitas vezes do Judiciário, no sentido de avançar em relação a direitos, também ao combate à corrupção em face de um sistema legal que muitas vezes não atende. A minha pergunta, feita essa introdução só para tentar direcionar qual é a minha preocupação, a minha pergunta em relação à Lei 13.655 é a seguinte: muito se disse que essa lei vai minar o combate à corrupção e vai dificultar a punição de desvios no campo da improbidade administrativa. Vai impor um ônus maior ao judiciário e aos órgãos de controle. A minha pergunta é a seguinte: a lei ela representa um risco ao combate à corrupção ou ela é um mecanismo de contenção do ativismo exagerado dos órgãos de controle? O que a lei diz exatamente?
Bom, desculpe. Quer dizer, para codificar, claro, para... Sim, a lei prevê, a lei incluiu 10 dispositivos na lei de introdução às normas do direito brasileiro, estabelecendo que os juízes, a principal crítica, pelo menos que circulou na imprensa nos últimos dias, é que os juízes e os órgãos de controle, ao decidirem casos envolvendo não só no direito público, né, não só no direito público, mas em todos os outros, pensar nas consequências das suas decisões, se o gestor público acusado eventualmente teria outras alternativas, se não aquela que ele adotou, ao invés de se decidir com base em princípios, em valores abstratos, como há na Lei de Improbidade Administrativa, artigo 11. E aí, por isso, toco um pouco na ideia do ministro Barroso, da vanguarda iluminista, se isso, eventualmente, não é um uso abusado, um uso exagerado dos princípios jurídicos indeterminados. Bom, mas a pergunta é, diante desse contexto, os senhores acreditam que a lei ela vai minar a Lava Jato, o combate à corrupção, ou ela é uma solução para o ativismo exagerado do Poder Judiciário e para a quantidade enorme de processos que são instaurados para apurar a corrupção, que muitas vezes não tem fundamento, não chegam a nenhum lugar? Muito obrigado. Eu vou coletar mais duas perguntas. Eu peço que vocês sejam um pouquinho mais breves na construção da pergunta, porque a gente está realmente apertado de tempo. Proibido pergunta conferente. A pergunta lembrou você. Bom dia a todos e todas. Muito obrigada pelas palavras de vocês que ajudaram a pensar mais um pouquinho essa questão do judiciário no Brasil, né? Essa questão do ativismo do judiciário no meu país. Eu sou advogada há 20 anos. Trabalho numa cidade pequena do interior e o que a gente tem visto na demanda que a gente tem no nosso dia a dia é de que esse ativismo vem atingindo muito os advogados que militam, principalmente nessa área política e na defesa de algumas pessoas que também estão sofrendo ações com relação a esse ativismo todo. Né? Na minha cidade tem um promotor, só para vocês terem uma ideia, que em seu Facebook, três semanas atrás, colocou uma foto de um macaco trabalhando, dizendo ser a defesa do Lula trabalhando. Né? Então, assim, a gente fala desse ativismo, tem um lado bom. Mas tem o lado... Só encaminhar essa pergunta? Sim, sim. Eu já vou fazer a minha pergunta. Tem o seu lado também perigoso e depreciativo. Né? A minha pergunta vai com relação ao funcionamento do CNJ, né, do Conselho Nacional de Justiça. Eu acho que a gente tem que começar a pensar num controle do judiciário. Hoje, o executivo e o legislativo, ele tem o seu controle, que é o voto. Né? O povo vai lá, vota, escolhe. Né? Hoje não, o judiciário nós não temos. O que a gente pode pensar, né, para que isso se resolva? Que controle seria o melhor? Controle público? Né? Como que a gente pode resolver isso? Tá? Tá, obrigada. Ótimo, obrigada. Última pergunta aqui. Tá ligado. Parabenizando os organizadores pelo fórum e desejando que ele se perpetue pelos próximos anos. A minha pergunta é bem direta aos integrantes da mesa, e, se possível, estender a pergunta ao ministro Barroso também, que eu acho que é um item fundamental no que diz respeito à politização e, eventualmente, partidarização do judiciário, que é sobre a escolha de ministros, o método de escolha de ministro do Supremo Tribunal Federal. Gostaria de saber a opinião dos integrantes da mesa sobre se nós devemos reformar o método de escolha dos ministros supremos. Salvo engano, o professor Joaquim Falcão tem uma proposta e, salvo engano, o ministro Barroso é confortável com o atual método de escolha. Eu queria ouvi-los a esse respeito. Obrigado e parabéns. Obrigada pelas perguntas. Bom, eu gostaria de começar dizendo o seguinte. Eu sou advogado. Eu nunca vi nenhuma novela da Globo falar bem de advogado. Advogado geralmente é picareta, rouba o cliente. Eu tenho muito orgulho da minha profissão. Eu acho que o pessoal do Ministério Público, o ministro Supremo, eles são, antes de mais nada, advogados. Eu vejo nessa politização do Judiciário, do MP e de outros órgãos de controle, CNJ, sei lá, Controladoria
Geral da União, Tribunal de Contas, eu vejo um grande desprestígio do advogado e um crescimento muito grande do Ministério Público, uma coisa que deveria ser parecida, paritária, porque cada um, se tem uma acusação, tem uma defesa, eu não vejo os advogados receberem este mesmo tratamento. E eu tenho muito respeito pelo Ministério Público, faz um trabalho duro, difícil, mas eu gostaria que essa politização tivesse o efeito de prestigiar ou represtigiar a nossa classe. Nem sempre todo mundo se comporta como deveria, tá certo? Tá cheio de flibusteiros por aí, para usar uma expressão do capitão Haddock, do Tintim, mas eu sou advogado, gosto de ser advogado. Acho que a discussão de mandatos com prazo pode ser uma coisa interessante. Talvez uma discussão que, quando você escolhe a sua carreira de ser do Ministério Público, talvez você nunca possa ser juiz, porque você vem com a caneta pesada e vira juiz e necessariamente precisa de ter uma caneta mais equilibrada nessa função, que é diferente. Eu estou colocando questões para a gente refletir, já que isso aqui é um fórum de reflexão. Então, para responder às perguntas que foram feitas, eu acho que eu tenho muita dificuldade de propor alguma coisa para a escolha de ministros do Supremo Tribunal Federal, porque eu acho que o Brasil, tradicionalmente, teve grandes ministros do Supremo Tribunal Federal. E mesmo a proposta que eu estou fazendo de talvez um dia não serem carreiras separadas de juiz e ministério, eu lembro, por exemplo, que um dos juízes que eu tenho muito respeito no Supremo, o ministro Celso de Mello, ele é originário do Ministério Público. Então, assim, é só para a gente refletir. O que eu gosto mesmo é que a gente precisa de revalorizar e colocar o advogado no local onde ele deve estar, que é um local de igualdade e paridade com o Ministério Público e com outros organismos. Eu acho que isso é uma questão que me incomoda um pouco. Não vivo isso diariamente, porque, como disse, eu milito na área empresarial. E na arbitragem não existe essa distinção, principalmente de questões privadas. Mas me incomoda ver isso ao vivo, muitas vezes na televisão, como se o advogado tivesse um papel secundário. Eu não gosto disso. Enquanto o Chico falava, eu tentava aqui achar um fio da meada para a minha fala. Tentando ser rápido e breve e objetivo. Me parece que todas essas questões que a gente debateu aqui têm relação com problemas estruturais da legislação brasileira, que apareceram recentemente, e também com realidades sociais novas, né? Realmente, quando eu comecei a advogar, não havia juiz nem promotor falando no Facebook ou nas redes sociais. E era um escândalo. Né? Não tinha, justamente porque não tinha. Não tinha nem rede social. É isso. Eu sou velho. Não tão velho quanto. Mas sou velho. Então, esses são problemas novos. E me parece que cada uma dessas. Desses centros defletores de poder, o Judiciário, o Ministério Público, vão ter que procurar soluções internas também, não soluções impostas de fora para dentro. Talvez o Ministério Público possa buscar um caminho de apaziguamento com parte da sociedade que vem criticando a sua atuação. A mesma coisa o Judiciário. É isso. Mais algum comentário? Eu só vou atentar para o tempo. Infelizmente, nós poderíamos continuar aqui debatendo horas, mas infelizmente a gente tem que sair para o almoço. Não é só com vocês que ela briga comigo também. Um comentário muito breve. Toca a composição dos tribunais superiores, do Supremo Tribunal Federal. Eu concordo com a atual forma de escolha dos ministros do Supremo Tribunal Federal. E gostaria apenas de esclarecer um ponto em relação a, pegando um gancho com a fala do Chico, em relação à composição do TSE. É interessante que vocês saibam. O TSE é composto por 3 ministros do Supremo, 2 do STJ e 2 da classe dos juristas. E esses 2 juristas são especialistas em direito eleitoral. Veja que interessante. E como se dá essa escolha?
O Supremo Tribunal Federal, ele faz uma lista tríplice, ele elabora uma lista tríplice e, geralmente, eles podem escolher dentre quaisquer advogados do Brasil. A lista é absolutamente aberta. E eles, geralmente, escolhem advogados que militam no Tribunal Superior Eleitoral, porque eles conhecem, né, conhecem a índole, enfim, o caráter, a integridade, o notável saber jurídico, e são especialistas na matéria, porque, de fato, nós precisamos cada vez mais de juízes especialistas naquilo que eles estão a julgar, como é nas varas especializadas, nas diversas varas especializadas, né, de empresariais, enfim, né, questão eleitoral. Então, acho que esse é um dado muito importante, que nós temos que aprimorar a prestação jurisdicional. E no que toca a CNJ, essa questão de a postura de promotores, enfim, de juízes, eu acho que, de fato, o CNJ e o CNMP foram criados também com essa intenção. E aqui o Joaquim pode falar com mais autoridade do que qualquer um de nós. Agora, o CNJ me parece que teve uma postura muito mais presente e firme nesse sentido do que o CNMP. Eu não vejo aí o CNMP com uma postura altiva como o CNJ no que toca a essas, a corregedoria, enfim, essas atuações desmedidas dos seus representantes. Mas eu passo então aqui agora para o Joaquim, porque para fechar com chave de ouro. É porque eu fui membro do CNJ nas duas primeiras gestões. E o CNJ hoje em dia foi apropriado pelo corporativismo dos magistrados, assim como o Conselho Nacional do Ministério Público. Outro dia eu estava lendo o jornal e o jornal dizia que sobre a crise de 2008, que a crise financeira global, que foi essa devastação, dizendo que só três pessoas tinham sido presas nos Estados Unidos. Foi no Brasil, não. Foi nos Estados Unidos. Nenhuma na Inglaterra. Martin Wolf, Financial Times, há 2 ou 3 dias atrás, em que ele até propõe um conceito simples de que quem toma as decisões não é a empresa, nem o governo, são as pessoas. Que, portanto, você se esconder atrás da responsabilidade da empresa ou do governo, acaba nisso. Ninguém é responsável. É multa, é insuficiente. Mas eu quero dizer outra coisa, mais simples. O CNJ vai, o Lava Jato vai acabar desde o primeiro dia, me perguntam isso. E desde do primeiro dia vão acabar com a Lava Jato. E desde o primeiro dia que Lava Jato não acaba. Ao contrário, se multiplica, se multiplica, se multiplica, se multiplica. Lava Jato passou a ser uma atitude de uma geração e que pode ter excessos, pode ter isso, mas é que veio para ficar. Então, tenha o nome que tiver, no estado que seja, no juizado que seja. É uma geração nova de gente que quer participar, pode ter excesso, mas é uma geração nova. Agora, no fundo, desde quando nós estamos falando politização do judiciário? Desde quando? No tempo dos seus grandes ministros, que o Chico falou, se falava, era politização do regime militar. Está se falando em politização do judiciário desde quando o judiciário começou a prender pessoas importantes. Tem um conteúdo de elite, tem um conteúdo de classe que começa a dizer que estão sendo ameaçados, quer dizer, metade dos presos não tem denúncia formalizada, enfim, vocês sabem essas coisas todas, percentual imenso do que chamam de traficantes não são traficantes, são jovens. Quando se começou a colocar
pessoas importantes, autoridades importantes, empresariados em empresas importantes, e quando se começou a avançar, e a gente deve muito a ele, direitos fundamentais, sistema de cotas, diversidade, quando se começou a avançar nesses temas, começou a dizer que o judiciário era politizado. Sempre foi. Só que agora ele está mudando de lado. Por isso que ele foi eleito por unanimidade para a Academia Brasileira de Letras. Ok, respondendo muito objetivamente às perguntas. Como é o seu nome, por favor? Guilherme. Guilherme. Pergunta do Guilherme. Eu não acho que a lei seja ruim, nem tenha tido má inspiração. Acho que ela procura oferecer algumas balizas para interpretação. E acho que, em matéria, Guilherme, de direito penal e de direito administrativo sancionador, ativismo é péssimo. Direito penal e punição tem que seguir o princípio da legalidade. E, portanto, acho que a lei oferece boas balizas. Quanto ao comentário da doutora Maria Estela sobre o promotor que colocou no Facebook, que parando o advogado ou colocando um macaco, é tão absurdo. Mas isso não é uma hipótese de ativismo, isso é uma hipótese de mau exercício profissional. E, portanto, acho que ele deve ser punido administrativamente. Os juízes já são amplamente controlados. Quer dizer, tudo que o juiz faz, o tribunal revê. Só quem não é controlado externamente, em tese, são os ministros do Supremo. Eu queria dizer para vocês que eu não conheço ninguém que seja mais controlado nessa vida do que o ministro do Supremo. Eu não tenho privacidade para absolutamente coisa alguma. E é o único emprego no mundo que você diz para a sua mulher em casa que vai trabalhar, ela pode conferir na televisão, se você for. Portanto, o controle é absoluto e muito amplo. E quanto ao método de escolha, a pergunta do André, o modo como é no Brasil é uma nomeação pelo presidente da República com uma aprovação pelo Senado. Há uma crítica de que o Senado acaba que aprova todo mundo, mas é porque o presidente da República, antes de nomear, ele também faz a avaliação política para saber se aquele é um nome palatável para o Senado, porque se não for, ele nem manda. Portanto, o fato de não haver veto não quer dizer que o Senado não participe. Quer dizer que há uma certa harmonização prévia. E eu acho que o sistema brasileiro funciona bem, porque você é capaz de reconduzir ao agente político que nomeou a responsabilidade política pela nomeação. Ao passo que, em outros sistemas, como na Alemanha, que é feito pelo parlamento, você vai ter um modelo um pouco parecido com o Tribunal de Contas da União. Você não consegue reconduzir aquela nomeação a absolutamente ninguém. Então, para fazer um elogio de corpo ausente, porque não está mais aqui, a presidente Dilma nomeou para o Supremo o ministro Teori Zavascki, nomeou para o Supremo antes, o ministro Luiz Fux, Teori Zavascki, Rosa Weber, a mim e ao ministro Fachin. Eu vou me deixar de fora. Foram nomeações de pessoas do primeiro time e que votam com grande independência. Uma vez que você chega no Supremo, isso é preciso que as pessoas entendam, você passa a viver para a sua biografia, você não vive para a biografia dos outros. E quem faz, eventualmente, isso, paga o preço de viver para a biografia dos outros. Portanto, cada um vive para a própria biografia. Eu não acho que haja um mau sistema de nomeação no Brasil. E eu, para finalizar, concordo com o Joaquim. O que houve no Brasil não foi a politização da justiça. Foi um certo endurecimento do direito penal que deixou de existir apenas para pegar menino pobre com 100 gramas de maconha. Você hoje tem um direito penal que, aos poucos, lentamente, mas numa tendência que eu espero irreversível, torna-se mais republicano e mais igualitário. E, consequentemente, você começa a atingir pessoas que sempre se supuseram imunes e, consequentemente, impunes. E, a partir do momento que você atinge essas pessoas, você passa a ter esta crítica da politização. Portanto, eu não acho que, tirando o Supremo
E este papel que ele desempenha de julgamento de autoridades, eu não acho que o judiciário viva um processo substancioso de politização. O que existe, Fernanda, aqui eu termino, porque acho que esse é um insight interessante. E depois o senador fala no próximo painel e talvez possa trazer uma contribuição sobre isso. O que aconteceu é que a política deixou de atrair novos valores. A juventude não vai para a política. Geralmente as pessoas entram na política um pouco por hereditariedade ou por alguma circunstância específica. Os jovens idealistas, que em outra época iam para a política, passaram a fazer concurso para ser delegado da Polícia Federal, para ser membro do Ministério Público, para ser juiz. Parte da judicialização no Brasil se deve ao fato de que essas pessoas, tendo ido para esses órgãos... Ao fracasso dos partidos. Tentam fazer a transformação a partir do judiciário. E, embora isso possa ter uma dimensão positiva, o judiciário só pode até um tanto. A partir dali, você precisa mesmo de política e de política de qualidade. Portanto, ninguém deve achar que a judicialização possa ser o caminho para avançar uma agenda política relevante no Brasil. Tirando a questão dos direitos fundamentais e da proteção da democracia, que eu acho que o judiciário pode ser mais proativo, para tudo o mais, como gosta de dizer Joaquim, é a política que é o gênero de primeira necessidade e é ali que as coisas têm que ser decididas. Portanto, o grande projeto brasileiro, como disse ontem, é o de requalificar a política e de atrair gente nova e boa para a política, para que ela retome o espaço que, a meu ver, indevidamente é ocupado pela judicialização. Bom, infelizmente, nós estamos muito avançados no tempo. Vamos ter que encerrar esse painel. Eu sei que tem muitas perguntas. A ideia do fórum é começar uma faísca. Então, essa discussão não vai parar aqui. Vamos levar para as redes sociais. Vamos continuar essa discussão, que é tão importante, tão relevante, e não pode parar aqui na hora do almoço. Bom almoço para todo mundo e até já. Voltamos, Maria Antônia. Gente, só um último aviso. O almoço está sendo servido aqui, nesse andar terra, então sintam-se à vontade. Queremos retornar, bom, daqui a 40 minutos. Obrigada. E, por favor, não deixem bolsas aqui dentro, tá? Obrigada.